Fala Clãzinho, tudo beleza? Como é que vocês estão nessa noite de hoje? Meu celular tá todo torto, deixa eu ajeitar ele pra vocês não ficarem com torcicolo. Agora tá torto de novo, só que pro outro lado, agora tá bem. E aí, tudo beleza com vocês? Bora falar sobre esse tema polêmico, né? Esse tema aqui que tá é, causando bastante treta, confusão, intriga, briga e tudo mais. E eu quero conversar com vocês justamente sobre o, o que, que, digamos assim, são os maiores problemas que eu ando vendo junto da exposição desse tema, tá? Eu fiz aqui uma uma, uma pequena estrutura de tópicos. Opa, o papel aqui? O que é isso? Uma pequena estrutura de tópicos sobre isso daí, já quero pegar e colocar o seguinte: pessoas que eu vou responder de maneira geral, tá? Eu vou responder a questão toda que se tratava do Monark e o Newman lá no, no podcast, né? No Monark Talks. Daí o Cogos fez um vídeo me referenciando, dizendo que uma pessoa que assiste o meu conteúdo é burra e não deveria estar aqui e tudo mais, tem, tem tem problema, né? Então, vocês, como são burros, estão me ouvindo aí, né? Fiquem já preparados para saber que vocês são burros, desculpa, a notícia é o diagnóstico do Dr. Cogos. E também vou pegar e comentar um pouquinho sobre o Peter e se vocês tiverem mais pessoas que falaram sobre sobre isso eu posso pegar e fazer alguns comentários em passar teve muita gente da esquerda ou aquele pessoal meio morno né falando assim ah é porque a lei brasileira porque o ECA que fala tal coisa porque não sei o que tá no papel rabiscado isso isso aquilo não sei o que e já aviso para vocês que eu não estou considerando o papel rabiscado porque sim se for considerar o papel rabiscado o que o papel rabiscado vai dizer é que possuir conteúdo que demonstre um ato né, envolvendo né, menores né, de uma forma Uh, carnal vamos colocar assim da somilização de uma criança, vamos colocar assim, vocês sabem o que eu quero dizer com sua de criança, uh, seria um crime. Daí sim, claro, se for considerar o dispositivismo, sim. Mas, como no dispositivismo escravidão já foi legal, né, perseguição a minorias, como por exemplo o judeu, já foi legal, uh, e pegar e impedir esse tipo de coisa já foi crime, eu não vejo que seja um parâmetro moral para qualquer coisa ou a questão do, da, da lei positiva. É simplesmente uma questão, ah, falaram que é, é legal ou não. Né, da mesma forma que podem proibir um remédio ou te forçar a tomar um remédio. Ná? Seja que tu queira comprar um remédio não te deixa, ou que tu não queira tomar e te obrigam. Isso pode acontecer. Então, o que eu quero pegar já deixar claro é que assim ó, o Cogos, o Peter, o Monarch, o Newman, eu, a maioria das pessoas que comentou isso aí, tá da pistola da vida. Ao, a princípio, eu vejo que elas não são favoráveis ao ato de sommelier, de, do sommelier da criança. Eu não, não vou falar a palavra exata porque strike. Se bem que eu, talvez vou mostrar uma arma Coisa. Mas eu não sei. Hoje em dia, talvez isso aqui seja menos ruim para o algoritmo do que pegar e falar mal desse tipo de coisa. Eu acabei de encerrar a enquete aqui também, que eu perguntei para vocês se... se somente possuir... Vídeos disso daí, fotos, uh, mídias digitais ou físicas sobre esse negócio seria um crime, né? E daí as respostas foram não, não sei, uh, sim e depende. No caso, um terço dos votos para não, quase um terço dos votos para não sei, e sim, dependem junto, pegando o resto dos últimos dois terços, sendo a maior parte do sim, em 120 votos. Que eu deixei aqui só para ver, aproveitando que vocês estavam na live, tá? Então vamos começar. O que, que aconteceu? Vamos aclimatar a galera. Estava o Neilman e o Monark conversando, e eles começaram a falar o seguinte: opa, uh, o cara sem sua melhor de criança. Isso é crime, né? É crime praticar isso daí. E o Monark, é, é crime, é crime, concordou, tá bom. O Nima também, beleza, nada errado até aí. E daí o Nima chegou e falou: e soltou a braba. E aí, Monark? Mas e, e ter gravação, né? E, e ter. e ter. E ter foto, né? E ter vídeo, e tem tudo isso aí. O Monark ficou tipo, pá, pensou, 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 fez força, né? Ele disse, não, eu vejo assim, ó, que só ter o conteúdo, só consumir o conteúdo, apesar de ser imoral, apesar da pessoa ser deplorável, apesar da pessoa ser um desgraçado, e eu concordo com o nesse ponto, né, não seria um crime. É, beleza, tá. Daí o Cogo já soltou o vídeo dizendo que, ai, ah, é porque. Uh, é crime sim, vai estar tá pegando e ajudando a pessoa que tem uma disfunção. Daí o Peter já chegou e cagou em cima falando, não, porque isso financia os outros vídeos de serem criados. Teve gente já, não sei se foi o Cox que falou da psicologia envolvendo do Sommelier, né, porque os caras agora também são PhD em psicologia, além de palpita palpitagem, né? e daí teve um monte de argumentos assim. Então o que acontece? Vamos colocar aqui na mesa. Uh, pegar e fazer o ato é crime? Em sentido ético, tá? É antiético? Sim gravar este ato, se uma pessoa que está lá com a câmera gravando, né, digamos assim, participando da gravação do ato ativamente e não interferindo nele, é crime. A princípio, sim. Né? Ah, mas e se for uma câmera de vigilância que está num beco e gravou isso aí acontecendo, aí ah, é crime. O dono da câmera tem que ser punido? Não. Tá? Tu não está, digamos, participando. Da mesma forma que oh, o piloto de fuga do coisa não roubou o banco, ele só estava sentado no carro. Não, ele roubou o banco também. Ele fazia parte do plano. Então, tu ser um cara que está ativamente ajudando a produção desse conteúdo, sim, é um problema. Ser um cara que, tipo, hum, eu tenho muito dinheiro. Quero muito ver esse tipo de vídeo, então eu vou ligar aqui pro meu cupincha e vou falar pra ele: ô, oh, uh, consegue aí, uh, sei lá, uma loirinha, uma moreninha, uma ruivinha e grava o vídeo, sabe? E, e taca pau. Esse cara aí é culpado? Ah, mas ele nem tocou na criança, ele não fez nada. Olha, coitado, vai ter um libertinho dizendo: sim, esse cara é um mandante de um crime, da mesma forma que o cara que manda matar outro é criminoso, tá? Então o que acontece? A pergunta no final é. Vamos supor, vamos pegar o exemplo da câmera que eu dei antes, vamos supor que tu tem uma câmera apontada para um beco e a tua câmera grava esse tipo de coisa acontecendo. E se tu possuir isso tá, no teu HD, ou tu compartilhar isso, ou tu coloca até numa, numa fita, um pendrive, coisa, ou tu compartilhar isso, tu joga na internet, e entrega para alguém, é crime? É antiético? Monarque, que não é libertário, diria que não. O Nilma ficou meio que. É sim, estou mais pro sim do que pro não, mas ele não quis julgar, não quis falar muito para não ter problema. Né? O Cogus perdeu as estribeiras e o, e o Peter, que eu pensei que não ia falar besteira, resolveu defender a propriedade intelectual, dizendo que a criança não consentiu para ter a sua imagem usada. Basicamente isso. Então, a gente chegou nos pontos assim foda do libertarismo. Chegamos no. Eu nem vou falar que a gente chegou no fundo do poço, porque o Rafael já quebrou o fundo do poço mais duas vezes comigo já. Então eu nem nem falo mais isso. Mas a gente chegou em um nível que eu não estava preparado, digamos assim. Então o que acontece? É utilizado muito essa questão aí, essa discussão, uh, de uma forma extremamente emocional. A galera vai tratar sobre esse assunto e não vai pegar e parar um pouquinho, fazer uma certa abstração, lidar com coisas. Eu sei que é um tema pesado, tá? Eu sei que é um tema que muitas vezes não se brinca as coisas, mas eu quero deixar muito claro para vocês. A gente tem que analisar isso de uma forma muito fria e muito clara para não ter problemas. Porque isso simplesmente dizer o seguinte, possuir é antiético, tu tá basicamente abrindo a possibilidade de alguma pessoa plantar no HD do outro um negócio desses, pô, se fosse antiético, imagina que daí uma pessoa para trollar o Cogos, né? não tô dizendo para vocês fazer isso, eu só tô dizendo que o Cogos falou que é antiético uma pessoa que quiser trollar o Cogos, vai lá e manda pro Cogos, no Telegram dele não estou falando pra vocês fazerem isso, eu tô falando sério, tá não tô brincando, não tô sendo irônico, não tô sendo sacado tô falando sério, uma pessoa poderia mandar e denunciar pra polícia, e falar, ó, oh, ele tem né? Poderiam fazer com qualquer pessoa Poderiam fazer com você, poderiam fazer comigo, poderiam fazer com o Monark Poderiam fazer com o Nilma, poderiam fazer com o Peter Qualquer pessoa, isso se torna uma possibilidade Então se, informa, se torna uma forma muito fácil de imputar alguém de um crime Simplesmente dizendo, olha só, ele tem Ele possui, é crime, tá errado, olha ali ó, Prende essa pessoa, entendeu? E até tu pegar e provar que não foi tu que baixou, que não foi tu que colocou essas coisas, né? Tu já teve o estigma, né? Tu já tem que gastar um monte, tu tem que se defender por uma coisa que tu não fez. Mas, né? O pessoal simplesmente disse que, ah, tá no teu celular logo, logo, você é culpado, você agora tem que se defender. Então isso começa já criando um problema. Segundo, o que que acontece quando tem uma gravação, por exemplo, que eu dei numa câmera? Ah, então é ilegal você ter. Então o Paulo Cogos está dizendo o seguinte: pessoas que pegaram e gravaram um crime, você tem que deletar a prova do crime para não ter, para não continuar cometendo crime. É isso. Paulo Cogos está ajudando a cobertar crime. Esse que seria o ponto, porque se tu vai falar, ah, é, é, é sempre errado, porque libertino, vai... então tu tá dizendo que se eu tiver uma filmagem de um crime ocorrendo, eu tenho que deletar essa filmagem? Eu não, porque se eu chegar para a polícia e falar, olha, olha só delegado, é, com o seguinte, ó, uh, não sei se denunciaram ou não, mas eu tenho essa gravação aqui que aconteceu no beco da rua tal, né? Ali pertinho de tal lugar e isso aqui aconteceu às três da manhã, ó, tá, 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 tá aqui nesse CD. Dele, ah, muito obrigado por me dar essa prova do crime. O 02, prende se aqui que tava com, com posse de coisa que não pode. E me prende também, porque eu também tô com posse, né? O cara tá com CD agora na mão, agora a posse também tá com ele. Mas se bem que o, o Cogos já, já tendo overdose de tanto semi de política que ele tomou, ele provavelmente vai dizer que é a polícia, o Estado tá acima. Porque, por exemplo, outro exemplo, vamos jogar aqui, já que eu tô aproveitando para dar no gordinho. O que acontece? O cara pega e simplesmente chega o seguinte: vamos supor, esse cara que descobre isso fica tão puto, mas tão puto, que ele quer investigar. Ele resolve, sei lá, ele, por questões de caridade mesmo, ele resolve: vou contratar um investigador particular. Vou entregar para ele a gravação, porque a polícia é uma merda. Eu vou entregar pra ele a gravação e quero que ele descubra quem é esse cara. No momento que ele entregar pro investigador, o investigador vamos colocar que ele queira mesmo encontrar, ele. Vai atrás disso aí. No momento que ele entregar para o investigador, pô, dois crimes agora. Ele não só tem aposta, como tá compartilhando. Olha só. Né? Então, tu tá criando um grande problema. Ah, quer dizer que. A, ó, o pessoal falando que o FB já faz isso, de plantar no, no HD dos outros. Óbvio, óbvio. Se tu quer ferrar uma pessoa, é isso que tu vai fazer, se é, é crime, entendeu? Daí o que acontece? O cara daí não pode compartilhar um, uma imagem, não pode compartilhar um vídeo. Ah, mas o conteúdo desse vídeo é muito sensível, é um conteúdo feio, não sei o quê. Pera! Então, tu tá dizendo que pelo conteúdo demonstrar uma agressão, este conteúdo não deve existir? Bem, então. Vídeo gore, por exemplo, de... Sei lá, vou dar exemplos aqui de vídeos. Uh, tu tem vídeo lá do Estado Islâmico degolando o fiel, tá? Isso existe na internet, isso aí de vez em quando cai em algum canto. Então esse vídeo aí, quem tem no celular, quem assistiu, quem, quem compartilhou, é criminoso? Vídeos de assassinato, por exemplo, tu tem lá um vídeo onde... Uh, um cara pegou e uh, tava tentando matar outro e morreu, alguma coisa assim aconteceu, aqueles vídeos que são comum o pessoal passar, pelo menos eu recebo no ato o tempo todo, que também é amigo de vários atiradores, né que é quando dá treta com a polícia o pessoal troca tiro e o bandido morre, o pessoal manda isso daí ou por exemplo, vídeo que um cara foi tentar atirar uma granada da polícia, a granada explodiu na mão dele ele morreu, então a gente pode chamar isso aí de suicídio por incompetência, e suicídio é, é crime, então isso daí eu não poderia ver né? se aparecer esse vídeo aí eu tenho que primeiro ter os bagos de cristal para prever que o vídeo é aquilo, e daí deletar é isso que tem que fazer? Né? Então, se tu vai pegar e fazer o é um argumento burro de oh, porque é uma atividade criminosa que está ocorrendo ali. Não é válido ter esse documento. Isso é um argumento burro, porque primeiro tu tem que saber que essa atividade está ocorrendo, né? Tu teria que ver para saber. E segundo, que qualquer pessoa pode mandar essa merda. Né? Qualquer pessoa. Então, novamente, pá, então isso quer dizer que um, um vídeo de, um, de uma troca de tiro entre dois bandidos e os dois bandidos morrem, isso daí é errado? Porque crime é errado? Pô, tem uma foto aqui de um cara que estava vendendo droga, não sei o quê. Isso é uma prova de um crime, mas é errado. Tu não pode ter porque mostra um crime, sabe? Olha o absurdo que o pessoal chega por dizer que tu não pode possuir. E a justificativa que vai dando vai dizendo: não, não pode ter prova de crime, tu não pode ter nada que mostre que a pessoa, que comprova que a pessoa é um agressor. Não pode, não pode, porque é errado. Ele vai dizer também o quê? Ah, não, porque a pessoa, o argumento do Peter. Ah, porque a pessoa não consentiu em estar naquele momento. Então daí você não tem o direito de usar a, a, a imagem dela. Beleza, a câmera estava apontada para o beco e uma mulher foi roubada, roubaram a bolsa dela. Eu não posso entregar isso aí porque a mulher não consentiu em ser roubada e também talvez não sabia que estava sendo filmada. Então eu não posso passar essa documentação adiante porque ela não concordou. Olha o absurdo. Não só defender o propriedade intelectual, mas também está indo contra a geração de provas. Né? Daí, claro, qual que é a próxima exceção que os inconsistentes vão fazer? Bem fácil, né? Eu já consigo dar, aqui, ó, Vou prever meus bagos de cristal, deixa eu segurar. Esquerdo, direito. Aqui, ó, a próxima exceção é. Eles vão pegar e dizer que não, porque o fim da polícia em investigar, o fim do investigador privado, o fim do justiceiro, o fim do, do Cogos que quer pegar e fazer um poste com, com formigas tucandeiras, não sei o que, que eu adoro a, a, a imaginação do Cogos, é uma coisa assim: quando se trata de punição, é uma coisa que tem que ser, que tem que ser protegida, tá? Porque é só. Coisa original que sai dali, tá? Ou, ou também tem que ser usado naquela pessoa que não dá o like, tá? Tem que dar o like, só pra avisar. É, essa galera aí que quer fazer isso, então eles agora estão imunes de pena. O problema é o cara que, que pegou e usou para um fim que ele não gostava. Pô, tá fazendo posse abacaxi, my dude? Quem que não sabe o que é posse abacaxi? É uma referência que eu tô fazendo? Ao porte abacaxi. O que, que é o porte abacaxi? Deixa eu pegar isso aqui. Tu é CAC, tu vai sair com esse daqui na rua, tá? Vai sair com esse, com esse EPI na rua. O CAC não tem porte. Ele tem. O porte de trânsito. Você já devem ver, se é o Polon, o Diário do Atirador, essa galera toda, o Coutinho, toda essa galera aí falando do porte abacaxi, do porte de trânsito, isso aqui. O que que tu, aí, tu faz? O policial te pega isso daqui, e daí tu vai dizer o que pro policial? Olha, Maido de Policial, eu estava indo em deslocamento para treinos e competições, então eu posso sair com isso daqui. tá? Eu posso sair com isso aqui porque eu estava indo para treinos e competições. Podia estar indo pra qualquer coisa. Se tu falar isso aí, desse tu não fale. Tava indo buscar minha sogra. E tu tava mesmo indo pro clube de tiro, mas tu resolveu ir buscar tua sogra pra levar a velha, sei lá, ou levar ela pra atirar, usar ela de alvo ou causar um acidente. Tô me encantar. Uh, daí aí tu fala, não, tô indo buscar minha sogra. Se fodeu. Deu a justificativa errada, né? Então vamos supor, o cara te pega aqui com o, não tem nenhum documento para isso. O cara te pega aqui com esse, esse negócio aqui, esse HD, finge que isso aqui é um HD, tá? Esse HD com coisa, vai te prender e fala: "Não, meu amigo, eu tenho a posse de abacaxi, olha só. Isso daqui é não, não, não é para prazer, não é para, isso aqui é para fins científicos, no qual eu estou fazendo uma investigação, né? E e né, bem, eu estou fazendo uma investigação e eu vou pegar e vou fazer um estudo acadêmico sobre isso. Pronto. É, é tipo o pessoal que usa maconha medicinal. A galera, ah, não, é proibido ter maconha, agora só pode ter maconha medicinal. Depois o pessoal vai lá, doutor, pode pegar e assinar né? isso aqui, eu quero fumar muito, cara. Eu quero fumar muito, eu quero fumar três vezes mais que o Monarca fumava antigamente. Por favor, pode assinar aqui, o cara assina, pronto. É fim medicinal, Maidu, é fim medicinal. Né? Porte de abacaxi, quer dizer que eu sou contra, por exemplo, o porte de abacaxi ou o porte de armas em geral? Quer dizer que eu sou contra o pessoal fumar maconha? Não. Eu só tô dizendo que se tu vai tentar fazer um, um justos positivismo, jogar um legalezinho em cima, né? dar uma. Uma cogoseada em cima dessa porra, tu só vai pegar o problema e mover ele pro lado. Daí né? tu vai estar lá, tipo, <laughs> vota em mim aí, clã, porque simplesmente, olha aqui que esperto que eu sou, eu simplesmente peguei e me posicionei, ganhei virtude sobre o assunto, porque agora eu peguei e fiz o que, que a massa queria, que era se revoltar, porque a esquerda estava revoltada com isso e queriam cancelar o monarca, estava arrancando os cabelos. Né? Então eu peguei e tive uma posição sensata da maioria. Né? Extremamente basic, porque eu sei o que, que a maioria pensa. Né? E daí tu vai pensar assim, porra. Quem que tá pessoal, afetado sobre isso? Né? É o Canserva, que não está entendendo o que está se passando, e que acha que a propriedade intelectual existe. Né? Ou a galera que simplesmente vai dizer o seguinte: não, veja só, outro argumento do Peter, tá? E se eu não me engano, o Cogos fez, não lembro agora todo o Cogos. porque foi tanta besteira, cara. Foi tanta besteira que o meu cérebro mal registra, porque, tipo, uh, tanta, sabe? Eu não, eu não quero possuir argumentos ruins na minha cabeça, eu acho que isso é um crime. Ter argumentos ruins é crime. Você tá portando que argumento aí, é, meu Deus? Ah, eu acho que inflação aumenta o preço, não tem nada a ver com espaço da base monetária. Cara, multa e reclusão de seis meses a um ano. Tinha que ser isso aí, tá? Aí, talvez, o Brasil vai pra frente. Tô brincando. Mas o que acontece? O cara fala, por que não pode ter isso daí? Porque senão tu vai pegar e gerar um incentivo ao comércio. O pessoal vai pegar e começar a comprar, uh, comprar isso aí. Vai financiar o, o, o sommelier. E daí vai, ficar, vai ser complicado. Tu vai ter sequestro de criança. Tu vai ter isso. Tu vai ter aquilo. Pipipi, Beleza, Peter. Tu é a favor, das, uh, por exemplo, de... Uh, das pessoas poderem, sei lá. Vou dar um exemplo aqui. Se drogas são proibidas e quem que faz isso é criminoso então quer dizer que, pessoa, que o pessoal que é a favor do, da discriminação da das drogas ele não é contra a pessoa usar a droga tipo, talvez moralmente contra mas ele acha que Uh, eticamente, não é errado usar drogas. Aí eu acho que ele concordaria comigo. Então, quer dizer que se uma pessoa, no momento que a droga é proibida, ela não pode usar, porque se ela comprar, ela vai estar financiando o tráfico, vai estar financiando o crime? Esse seria o seu argumento. E outra? E se a pessoa, por exemplo, precisa. Vamos colocar uma coisa muito mais aceitável do que droga. Vamos pegar e fazer uma, um argumento tão simples, mas tão simples que até talvez um bolsonarista consiga entender. tá? O argumento bem simples. Vamos colocar que seja proibido um remédio. Né? Um. Um lá de hidro, que, né, que tu dá com o joelho na quina. Vamos supor que proibissem esse remédio. E você que, que queria muito, muito tomar esse remédio. Tu quer tanto. A sua... Você vê que a sua vida depende desse remédio, porque tu pegou uma tosse e você quer tomar esse remédio. Beleza! Só que o resolveu proibir. Tu vai ter que no cara. Quem que tu vai ter que pegar e recorrer para comprar esse remédio? Um traficante, um contrabandista, afinal uma droga, né? Então, tecnicamente seria o traficante. para tu poder então tomar esse remédio, tu vai ter que financiar o crime. Então, tu não pode tomar o remédio? É isso? Tu não pode tomar o um remédio? Tu não pode comprar o um remédio? Tem que morrer? É isso? Então, qual que é o argumento? E agora? Cadê, cadê os bolsominions agora? Onde é que vão aparecer os caras dos bueiros, né? Tem, eu acho que tem quatro aqui. Tem quatro caras que não estão inscritos, ó. Tô vendo aqui, Tô de olho em vocês. E meu gato tá atacando o fio. Desgraça. Deixa eu ver isso aqui pro lado. E o que acontece? A galera vai ficando nessa onda aí. Ah! Cogos querendo proibir prova de crime, daí no mínimo vai fazer um outro vídeo. Pegou e foi cagão, cara. Cagão, Cogos, tu foi cagão. Porque eu sabia que ia vir isso daqui. Pessoal, não baixa esse vídeo, isso aqui vai ser um estupro intelectual no Cogos. Não baixem porque vocês vão ser punidos, tá? O Estado vai atrás de vocês. É um, é um vídeo muito feio que eu tô fazendo com Cogos aqui. Mas aí o cara solta essa daí, solta essa cagada. Falou, não pode ter prova de crime. Não falou em nas palavras, basicamente levar essa conclusão de sarjeta, né? E vai querer pegar esse escapar como? Vai fazer o posse abacaxi? Da filmagem? Posse abacaxi, estava fazendo um estudo, é pra faculdade, né? Ah, não, daí vai ter que entrar no, no, no tribunal cogosiano onde ele vê se vai pra Formiga Tucandeiro ou não. Cara, eu tentei usar um livro com um scroll up, que, que loucura, a tecnologia tá, tá muito louca, né? Daí, o que acontece? Também teve a galera com a psicologia barata, sabe? Psicologia de boteco. Não, porque a pessoa pega e ela vai uh, usar isso, aí vai se dessensibilizar, vai se viciar ao, ao tema, vai se dessensibilizar, daí vai buscar essa coisa e vai fazer isso, né? É, é, são esses os estágios, então é assim: tipo, behaviorismo da porra. Os caras não seguem mais nisso, os caras não, não, não leram praxeologia, eles desleram praxeologia. Os caras só tem uma falácia behaviorista e querem daí usar isso aí como justificativa. Porra, o cara tá tomado pela emoção, não consegue mais pensar e ainda usa argumento ruim. Multa, seis meses a um ano, o argumento ruim tá na lei, na lei fodérica, tá aí, ó. Daí o cara vai fazendo o quê? Vai fazendo assim: ai, não, vai. Uh, vai pegar e dizer que estão se preocupando com isso, não sei o que, daí tá. A esquerda querendo cancelar, pelo menos aqui o Cogs e o Peter não, não fizeram de cagada, tá? Daí o pessoal de toda a esquerda lá que tava putinho, ai que não sei o que, mano, ai é que fazer uma coisa, meu Deus, cancela, cancela. O que aconteceu? Se essa galera de esquerda tivesse puta com o assunto, puta com o assunto, que deveriam estar, tá, né? Que, incrivelmente acertado nesse ponto, deveriam estar tá puto com, por exemplo, aquela treta lá do, do Epstein, né? Que não se matou, vamos colocar assim, deveria estar puto com o que está acontecendo com o movimento Full HD, 4K, lá no, nos Estados Unidos, que agora estão fazendo um monte de proposta legislativa para descriminalizar né? o rally rola com criança. Ah, não, se tiver até tal idade, não, não sei o que, estão querendo descriminalizar. Pô, tu não pode beber com, mais de, com menos de 21 anos nos Estados Unidos, mas, mas se tiver 10, se tu tiver 5 anos e falar, ai, me, se eu chegasse com 5 anos e falar, ai, eu me senti uma guria agora, o que, que é uma guria? Não sei, eu ia falar isso, tá? Me senti uma guria, não sei porque que eu me senti, eu nem sei o que, que é uma guria. Com 5 anos já pega e enfia tratamento hormonal, já soca de, de remédio, já soca de tudo, corta o pau fora, faz essa porra toda, não tem problema. Agora daí, quando o monarca fala uma coisa de, sem pensamento, porque o monarca para se posicionar nas coisas também, ele não se ajuda, tá? Eu não tô aqui defendendo o monarca, eu tô defendendo o liberalismo não no cu do monarca, é isso que eu me esqueço. O cara não se ajuda que ele fala uma merda e o pessoal se revolta agora, mas se tivesse o monarca uma porra de uma bandeira arco-íris no fundo, ele, aí o pessoal tava aplaudindo em pé, né? E aí o Cogs em vez de comentar sobre isso também? Não, resolveu peidar. Então é complicado, cara. Complicado. Tu vai pegar e ter que lidar com isso. As elites globais basicamente sendo isso daí, sendo família de criança, né? Tendo gente dentro dessa galera LGBTV, não é todo mundo antes que alguém pegue e fique ofendidinho. Não é todo mundo. Tem muita gente está se arrependendo de ter participado lá nos anos 90, 80 dessa desgraça, porque tá vendo a merda que tá acontecendo. E não é a culpa do, do, do gay, da lésbica, do bissexual, do negócio do transsexual. Não é culpa dessa galera, não é especificamente porque ah, você é dessa categoria, você é, você é isso, né? Você apoia isso, não é isso aí? É que são pessoas que estão no poder, desse, desse grupo que dominam isso aí e tem uma agenda coletivista e querem violar a propriedade. E ninguém tá é mais, Dude. Tão indo para cima de uh, coisa com pro aborto tão pegando querendo destruir família, tão querendo pegar e sexualizar a criança, estão querendo fazer tudo isso. E a esquerda só agora, porque o monarca resolveu falar uma merda, sendo que ele é contra moralmente, só que ele acha que não deveria ser criminalizado. Só agora deu o pessoal resolve ficar revoltado. Ah não, men. Ah não. É, é, é segunda hoje. Vai tomar no cu, não me façam passar essa raiva aí no início da semana. Pelo amor de Deus, o pessoal pega e me solta essa. Daí né? também teve mais um comentáriozinho ali do, do Peter, esse aqui, pelo menos o Peter não, não errou. Mas, assim, ó, O comentário dele foi o seguinte Ah não, que ele falaram Ah, eu acho que deveriam existir, não, não tipo que ele apoie a existência, mas que deveria ser permitida a existência de bonecas, né? que seja elas hiperrealistas e não sei o quê, aquelas coisas que os Miguel Tal defendem, tá? só que sumir, ele é de criança o que acontece Ele dizendo, ah, porque isso aí pode ser uma forma de pegar e canalizar, né? aterrar, digamos assim, para usar um termo na elétrica, as energias que o cara tem, o impulso sexual do cara. Eu até concordo com o Peter, eu até concordo. Acho uma degeneração da porra se eu soubesse que, por exemplo, isso que eu vou pegar e depois eu vou completar esse vídeo aqui com chave de ouro, tá? Fiquem calmos, fiquem calma, tá? Um... O pegou o coque, tá? Mas isso daí é beleza. O cara faz isso aí. Tu vai pegar e fica muito suspeito se tu acha conteúdo desse no ágil do cara. Se tu descobre que ele tava gostando desse tipo de coisa, se ele comprou uma boneca dessa, se ele, tipo, se tu vê que ele tem tara por criança, tá, beleza, ele tocou numa criança? Não. Ou até ainda não, pode ser também isso aí, né? pode ser uma questão de tempo. Beleza, tu vai observar esse cara, tu vai remover esse cara. Esse cara trabalha com criança, ele é professor, por acaso? Ele é instrutor de natação, só para baixinhos? Ou alguma coisa desse gênero? Se, se bem que só para baixinho, inclui com coisa, Mas vocês entenderam o que eu quis dizer. Né? Ele é alguma coisa assim? É, cara, remove esse cara, demite esse maluco. Tá? Usa por questões de moralidade mesmo. Só que no contrato, questões morais. Oh, a gente não se alinha com isso. Tira o cara dali. Tenha uma promoção moral nos, nos contratos. Descobriu que o cara está consumindo isso daí, beleza. Da mesma forma, vamos, vou dar um exemplo, vou dar um exemplo bem simples, porque isso aqui não é discriminação no ambiente de trabalho. Vai ter filha da puta dizendo isso, olha. Ah, a mão de dar o chega a tremer, mãe. O cara vai ter isso é discriminação pela sexualidade dele. Tem que discriminar essa porra mesmo, cara. Ah, agora eu vou ter que pegar e aceitar que um, que um estuprador seja, sei lá, o, é, o. pegue e trabalhe na, sei lá, na delegacia da mulher, por exemplo. Se bem que ela não deveria existir, porque. É, coisa, mas você entenderam a ideia. Ah, um asilo para mulheres amparadas. Chega lá, uma mamãe falei. O cara que vai ser o, o diretor do asilo das, das refugiadas ucranianas. Mamãe falei. Ele até vai cortar a verba do papel higiênico, esse cara. Pô. Né? Tu tem dever fiduciários, de tu tem dever para aquelas pessoas que tu está beneficiando. Um professor que pega e está ensinando uma criança não deveria estar tá querendo pegar e ficar sexualizando essas porra. É simples. Tu tem uma quebra de dever fiduciário. De Isso daí tu poderia ter um, um motivado, tem que perder o professor. Não, mas tu quer o contrato com ele. ele, não vai ter o que falar contra ti, tu está justificado na tua posição. Né? Então, beleza. A questão do Peter lá com, a, com, a, com as bonecas, né? com os wife -o pilo e coisa do gênero aí, beleza. Ah, ele que vai. Vá... Ele, ele, tá, ele tá até correto nesse ponto. O cara vai tirar essas frustrações, essas coisas, mas pelo amor de Deus, não deixa essa galera ficar perto de criança. Não coloque seus filhos perto dessa galera. Né? Tenham a presença de mente que esse cara, sim, ele é um risco. Ah, quer dizer que ele vai fazer? Não. Mas você não vai deixar a criança ali do lado pra tipo, ó, deixa a criança com uma Deixa a criança, uma caixa, um pauzinho uma cordinha. Daí quando o cara pegar a criança, tu puxa a cordinha. É isso que tu vai fazer? Óbvio que não. Não vai nem deixar ele chegar perto da criança. Essa que é a ideia. Não é? Então, qual que é o problema que daí acontece? Vamos, vamos pegar e extrapolar a ideia. Vamos extrapolar a ideia. Porque daí o Peter poderia fazer o ponto assim. Ah, e se sei lá, o cara tem uma. Aqui, ó. O cara tem uma coisinha dessas aqui, né? Uma mesa digitalizadora, até a canetinha, e ele desenha o negócio, né? Ele desenha. Sei lá, ele desenha uma criança e coloca em cima mais 18. Daí ele vai, oh, legalmente não é uma criança. Fala ali que é mais 18, mas tem mais de 18 anos. É um personagem fictício que tem, que tem 48 anos no corpo de uma criança. Então pode seguir. Vamos supor que o cara faça aí. Essa cara é de pau mesmo. Eu tô dizendo lá, ser bem escrachado. Não estou dizendo que eu defenda que isso aí existe. Por mim, nem deveria existir anime. Imagina fazer uma merda dessas. Tá? Quer dizer que eu quero criminalizar o anime? Não. Eu quero pegar e deixar claro isso daí. Mas vamos supor que tem animação, jogo, desenho, uh, sei lá pinturas em aquarela, qualquer coisa. De alguma atividade criminosa, podemos não só deixar essa aí, mas qualquer atividade criminosa. Quer dizer que uma pessoa que joga Euro Truck Simulator, ela tem que levar uh, pontos na carteira por passar no um sinal vermelho? Uma pessoa que pega e joga Payday 2, que é um jogo de roubo de banco, ele e outras coisas, né? Ele tem que levar uma multa porque ele estava fazendo atividades criminosas. Um cara que jogou GTA e atropelou um pedestre, ou sei lá, no jogo mesmo pegou e bateu numa puta, pegou como um, um um roquetão do bolso da calça e tirou numa puta. Porque porque ele quis, porque ele ainda fez isso e começou a rir da situação porque a puta saiu dando uma pirueta. Então esse cara ele tem que ir para cadeira elétrica com, porque ele matou uma profissional do sexo com requinte de crueldade é isso. Né? Gamer tá tudo fodido se for levar isso daí em conta né. 90% dos gamers estão tá ferrado. Ah jogo de uh, vamos colocar ali o cara pega dá um carrinho no fifa agora vai ter que ser vai ter que ser julgado pelo Tribunal do Esporte. Pô óbvio né que pegar e ter essas mídias que são alternativas à coisa real não seria um crime apesar de ser imoral para caralho apesar que se uma pessoa fica fazendo isso daí tipo com a criança em específico, não deixaria perto dos meus filhos. E sentasse tentasse vir para perto dos meus filhos, bem, aí tem certas coisas que podem acontecer. né Mas, dito isso, eu deixo esse ponto claro. Em vez do pessoal pegar e escancarar o problema, lá nos Estados Unidos, a galera agora querendo pegar e dizer que isso é normal, né? que é normal, sendo que o monarca não falou que era normal, ele não falou que é aceitável, ele não falou que era bonito, ele não falou nada disso. Ele disse: Olha, eu só acho que não deveria ser criminalizado, porque simplesmente tu está querendo criminalizar um vídeo, bytes, informação, e né? o, o Peter da informação descentralizada, distribuída, fica falando sobre basicamente dando uma justificativa que necessita de direito de uh, propriedade intelectual, direito de imagem. E porra, é, é incrível, é incrível. Daí qual que vai ser a situação do cara? Ah, vamos banir tudo, vamos pegar e fazer um lockdown de criança. Daí não vai ter problema. Só assim, que boa parte dos casos que acontece de violência de criança normalmente até é com familiar, infelizmente. Ná? Porque tem famílias degeneradas. Mas o cara fica com essa palmolescência aí, fica com essa pouca vergonha. Cogos pegando e. Ai, porque o Manac, ai, porque esse cara ali libertinho. Porra, Cogos, vai tomar teu cu, cara. Para de ficar falando isso daí. Tu faz um desserviço desgraçado pro libertarianismo e ainda fala, fica falando essas merdas. Vem pegar e me acusar de fazer bosta. Porra, cara. Tem um mínimo de vergonha na cara. Né? Se tu tivesse vergonha na cara, tu tava falando do, do, dos LGTV. Tu tava falando das merdas do da elite globalista. Não tá? Tu tá quieto, tá ali. Oh, não, que agora eu vou voltar. Tá. Oh, porque eu tenho que participar do partido aqui do Getúlio Vargas? Ah, vai vai cara cara vai dar meia hora de cu com o relógio parado não sei que eu me esqueça tá então assim ó isso daí me tira do sério me tira do sério porque assim é o momento que a esquerda abre a hipocrisia dela escancara tamo lá defendendo essa porra do movimento que lá nos Estados Unidos está fazendo essa porra daqui a pouco tá importando para cá essa merda porque tu sabe que o Brasil é um país atrasado então quando for sei lá quando o pessoal já tiver descobrindo daí aqui vai começar a discussão né? Tá vindo aí pra cá esse negócio. Em vez do pessoal pegar e falar, ah, vocês são contra isso? Olha só, os conservadores também são contra, e olha o que os queridos lá em outro canto fazendo. Não. E o pessoal resolve fazer o quê? Ah, porque libertário vai falar tal coisa. Sim, não é antiético ter, possuir. É antiético produzir, é antiético participar da produção, é antiético tu pegar e ligar pro cara e falar, ô oh, mas do pistine por favor, make a vídeo for me. tem que very much. Fazer uma coisa aí, assim. é antiético, sim. Ah, agora quer dizer que... Eu, porque eu falei que não é antiético, então eu sou a favor, eu acho bonito, eu acho belo, eu acho moral, eu apoio, eu, né? Eu acho que, tem que Nossa, tem que estar em telão, assim. Tem que colocar em Wall Street o troço em telão, assim. Que, que bonito. Tem que fazer em 3D ainda. Tem que colocar no cinema. Porra, cara. É sério. É, é, é um pensamento tão baixo. É um pensamento, assim, uma, é uma forma tão, tão barata de tentar atacar o outro que o cara faz. Ah, porque o cara é, lá, é libertário, então ele vai ter isso. Né? Que perda de tempo. Até o Newman e o Monark conseguiram ser mais civilizado, Né? é então, assim, ó. O problema que tem sobre esse negócio aqui é que o pessoal perde essas oportunidades de dar ali pau na cara dos esquerdistas, figurativamente falando, né? E... que me deixa puto. me deixa puto. Pô, eu não precisava fazer isso. Se o Cogos quer fazer uma campanha, se o Cogos quer ganhar votinho de conservador, ele não precisa cagar na cabeça do libertário. É só ele falar, filha da puta de esquerda, que tá pegando e cancelando o Monarque, tinha que cancelar essas merda que, que tá acontecendo lá nos Estados Unidos. Tinha que estar tá mais revoltado com isso do que com o Monarque. Porque o Monarque ainda pegou a se contra. Ele só falou que não era crime. Né? Daí ele, não, compara com o com libertário. Ah, vai, não, sério, pessoal, não dá, não dá. Come comecei com a semana ruim, tá? Intancáveis exército. Ca o cara começa, fiz ontem a live, vi essa porra, fiquei calmo na live. Ainda que eu tava mal do estômago pra caralho, daí melhorou um pouquinho e fiz a live. Mas daí o maluco fica com essa cara de pau, essa... As coisas, pô, que, que perda, cara. Que perda de, de uma possibilidade de pegar e soltar uma mensagem isso daí, tá? Mas um cara que consome isso aí, cara, tem que ser removido fisicamente. Se uma sociedade é saudável, tinha que ter remoção física, relâmpago sobre isso. Isso o cara tocar numa criança para fazer um troço desses? Né? Eu não sei, não sei. Eu gostaria que fosse, mas eu não sei se é. Tá? E eu suspeito que, infelizmente, não. Não sei se daí a punição do código de execução por, por empalamento em tucandeiras seria válida. Mas como eu queria que fosse? Mas sim, um cara fez isso daí. Mete o pau em cima, tem que pegar e dar nesses caras aí. O sistema de justiça tem que ter uma, um, um sistema de justiça privado, né? Colocando assim, para o pessoal não achar que eu estou defendendo o Estado, mas o sistema de justiça privado tem que ter ações rápidas, certeiras, né? Para pessoas que não têm essa capacidade. Ah, mas, forward, mas, mas, e, e as crianças não vão conseguir pagar pela justiça. Como que vai ser feito? Uma sociedade pela qual não existe nenhum tipo de organização para resolver isso, sendo que a maioria da galera é contra. Uma sociedade que não tem nenhum tipo de caridade para poder prover sobre serviço contra isso, da mesma forma sobre aborto, da mesma forma sobre, sobre abuso de incapaz como idosos, né, pessoas com retardo mental, essas coisas. Né? Uma cidade que não tem isso vai ruir. Vai ruir. E se não der para remover fisicamente as pessoas que estão fazendo merda nesse caso, por favor, se remova. Você encontre quem concorda com você que você é uma degeneração do caralho. Vai pro cantinho, de preferência, para a fronteira oeste em Uruguaiana, onde eu moro, né? E faça a sua sociedade ali vá para novas pastagens e construa alguma coisa decente, porque simplesmente a galera que é conivente com esse tipo de coisa como a esquerda é, né, que a ideologia de esquerda acaba sendo conivente com isso, porque a sexualidade é uma coisa boa, teve lá aquela porra lá no banco do... esqueci o banco que foi, que o cara tava lá peladão, deitando e as crianças podiam ficar tocando no cara, meu Deus, cara, estímulo sexual para criança, dá vontade de chamar psiquiatra aqui para conversar sobre isso, não que eu vou concordar 100% com o cara, mas só pra Sei lá, ter alguma pessoa pra falar desse assunto aqui, porque eu não me sinto à vontade de falar desse assunto. Talvez tenha assim, gente que saiba lidar com trauma, essas coisas, e falar sobre isso. Mas não. A tem que se contentar com filosofia de boteco, psicologia de bar, né? Tem que fazer isso tudo. E ou pessoas que estão ali, os normes, tudo, que tem um puta viagem de esquerda, né? ou o pessoal é, reacionário, que está que escandalizado, para fazer. Oh, não, porque a lei, a lei no Brasil é tal coisa. É, a lei no Brasil também fala que propriedade privada não é absoluta. A lei no Brasil também fala que a união é indissociável. Então, sabe? Então você que, por exemplo, Paulo Caw se defende separatismo, se fosse usar a lei, não que ele usou, tá? Não estou dizendo que ele usou, se fosse usar a lei como fundamento, ele não poderia nem pegar e defender. isso. bem que eu, eu não sei se se defende separatismo. Agora, agora ele é candidato, não defende isso, aí fica complicado para ele. Mas beleza. É simplesmente isso. É, é essa que é a questão inteira. É um, é uma, é um que está acontecendo. A galera fica sempre mexendo só. Ah, esse é o momento de ter união. Esse é o momento de ter uma coisa. Nenenenen, foi reclamar demais das outras. Ele não faz nada, apesar de ter uma empresa de arbitragem. E eu também não sei da vida privada dele, que ele admira é o Eu não sei de nada. Mas o fã tem que pegar e ser mais amigável com as pessoas. Tem que ter mais união. Na hora que a gente tem um tema que é. Fácil ah, de pegar e mostrar que o sócio tá errado. O que, que o sócio do Cogos faz? Gira e fala. <laughs> Libertins estão errados. Hoffman não serve nem pra limpar o chão. Hoffman é pior que ele. Ai, que não sei o que, não sei o que. Ele não listou o vídeo. Não listou por quê, peidão? Hein, ô cagão? Pegou e isso daí porque tava com... Lembrou... Ai, não, não, pera, pera. Eu não posso me dizer agora que eu não sou liberando não posso pegar e cagar na cabeça dos autores agora porque... Porque eu ainda não me elegi. Eu preciso voltar voto um do Ancap. Por favor, um cap, em mim. por favor. Por favor. Por favor, esqueça o que eu falei. Não vejo os vídeos de seis anos, atrás, não vejo o debate com o Osmo que eu falei. E que eu apoiei esses autores e que eu ainda peguei e disse que quem defende política é um louco e quem acha que vai mudar alguma coisa, é que eu não faça isso, por favor, não veja. Não revire o, as coisas sensatas que eu falei no passado. Estou querendo pegar tingarão estou querendo pegar essa perna, por favor, me ajude, me ajude a comer a Carolina Detoni pelo amor de Deus e tudo que é mais sagrado. Eu quero comer a Detone. Uh, for, pra resumir, uh, o cara que possui e consome, no caso, assiste, né? Não faz vítima nenhuma. Exatamente. Quer dizer que é uma boa pessoa? Não. Na verdade, eu... eu olha, eu estaria de olho no cara pro primeiro deslize. Esse cara aí, eu, eu, eu ficaria aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Fica com... Tu pega o cara, pega isso aqui. Sabe o que é isso aqui? Uma lupa, ó. Tá vendo? E tu vai em cima do cara com isso aqui. tu começa a ver toda a vida dele. Ó, o que, que ele tá fazendo? Tá fazendo isso aqui? Ah, olha aqui, ele fez tal coisa, entendeu? Tu vai fazer isso. para um cara desse, tu vai fazer isso. Entendeu? Mas não. A galera quer pegar e criminalizar. Pô, eu acharia tão fácil que tivesse um bando... De somelhar de criança abertamente falando sobre isso. Seria tão fácil procurar os caras. Seria tão fácil se tu pudesse ter as provas, né? Que o cara fez isso aí. Usar reconhecimento facial, para fazer. Ah não, agora se o cara tenta pegar e fazer uma boa ação, né? Se vingar de alguém Que cometeu um crime com uma criança, esse cara é um criminoso. Ah, não, não, não. Agora a gente vai abrir as exceções. Agora a gente vai dizer que quem pode ter o Estado ou pessoas com reputação ilibada, as elites naturais, são as únicas pessoas que podem ter isso. É, cara. Daí tu vai pegar e criar uma. dois conjuntos de lei, tu tem a lei do povão e tem a lei da, da galera aqui. Justamente o que o Estado faz, né? Justamente o que o Estado faz. Infelizmente a gente tem isso. O câncer, que é o coletivismo, pegando, criando um tumor maligno na cabeça das pessoas e fazendo metástase. Né? É uma metástase enorme. Ferra a sexualidade do cara, ferra os hormônios do cara, né? ferra os pensamentos e a razão do cara, ferra tudo. Tudo que pode. Tipo, ferra até. Ferra até, sei lá, as decisões futuras do cara. Porque o maluco não pensa. O maluco tá nessa daí. Ah, quer dizer que a gente tem que achar bela e moral bonito? Dar as mãos e cantar com um com, com filha da puta desse, não rola oh, os, os, os caras que, que assistem, tá? O viewer da sua mulher. Tem que cantar com o bear? Não. Tem que colocar esses caras num cercado de, de preferência, né? Não não, não encarcerar, mas tipo, ó, oh, tu, tu perde de texto. Texto. não vai, Maduro. Tu entrou aqui na minha propriedade, cara. Eu vou te pegar e dar uma pílula bem simples, tá? É um remedinho, como eu falei de remédio na live, é um remedinho. É um remedinho assim, ó, lindo. Tá? É isso aqui o remedinho, ó. É isso aqui, ó. Tu vai ganhar uma dose. E outras daqui a pouco, se for o caso, tá? Se precisar, a gente já dá duas doses, porque a gente tem que dar o um booster shot, né? É isso aí, essa aqui é a posição. Mas se depender da esquerda, que tava boicotando o monarca hoje, amanhã, se eu falar isso aqui, é crime. É crime. E deu qual que você tá fazendo o quê? Ai, ai, esse detalhe, eu tô falando bosta. Só falando que eu tô filosofando, vamos prender as crianças, pois mesmo brincarem de polícia e ladrão, logo um criminoso. Sim, porque tá incentivando o crime, uma vai ser ladrão. <laughs> porque na psicologia, não, da mesma forma que teve já gente que eu vi que, que se diz libertário, mas no fundo é só um cap progressista pra caralho. Ai, que não tem que ter família. A estrutura da família é uma estrutura que ajuda a existência do Estado, porque você tem autoridade do pai. O cara não entendeu que o problema é a agressão, ele acha que o problema é a hierarquia e a autoridade. Mas vai ser, vai ser assim: o um cara já é anarco-primitivista, né? não é nem pela tecnologia, porque a cabeça do cara é primitiva mesmo. O cara, sabe, o cara é o elo perdido entre o mamaco o que veio antes, né? porque eu acho que nem mamaco é pior que isso. Eu tô de boné hoje, foda-se, tá? Boné do Clube de Tiro, tá liberado para mim. Deixa eu ver aqui. Uh, o que eu quero pegar e é falar com vocês hoje? Eu quero falar um tema que eu acho bem relevante. E o que eu quero falar para vocês é simplesmente os objetivos da, da, dessa agenda e como vocês, se quiserem começar a estudar sobre ela, como vocês querem pegar e, e começar a interpretar ela. O que aconteceu nesse, o que acontece sobre essa tal da Agenda 2030, né? Que um monte de liberal segue, um monte de partido de centro segue, um monte de gente que tá aí no YouTube também segue, né? Tipo Rafael Lima, o pessoal lá do MBL, toda a galerinha do novo, tá tudo tá tudo alinhado com isso aí, né? As oposições controladas, a terceira via e tudo mais. O que que acontece com essa galera? Uh, existem 17 objetivos dessa agenda, né? E o, eu vou dar o panorama geral dela. O primeiro objetivo é. Er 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 nossa, a palavra tá foda hoje. Palavras, por favor, voltem. Er caralho! É, eu devo ter bebido alguma coisa hoje. Erradicação, ó. Saiu a palavra agora. Er erradicação da pobreza, né? Segundo objetivo, fome zero. Terceiro objetivo, boa saúde e bem-estar. Quarto objetivo, educação e qualidade. Quinto, igualdade de gênero, né? Sexto objetivo: água limpa e saneamento. Sétimo: energia acessível e limpa. Oitavo: emprego digno e crescimento econômico. O nono: indústria, inovação e infraestrutura. Décimo: redução das, das desigualdades. Décimo primeiro: cidades e comunidades sustentáveis. Décimo segundo: consumo e produção responsáveis. Décimo terceiro: o 12 mais um para os bolsonaristas, né? uh, Combate às alterações climáticas. Décimo quarto, vida debaixo d'água. Décimo quinto, vida sobre a terra. Décimo né? sexto, paz, justiça e instituições fortes. 17, sétimo, parcerias em prol das metas. O que, que são esses objetivos no caso dessa agenda? Né? E por que, que é importante a gente pegar e entender como interpretar? Porque é o seguinte, ó, essas agendas elas são feitas com um grande marketing. Né? Elas são feitas para ter vários detalhezinhos, uh, como que vai ser feito, não sei o quê. E tem vários artigos uh, da, da própria ONU, né? É, tentando explicar o que, que são as metas deles e tudo mais. E o que acontece que é importante para vocês começarem a interpretar isso aqui? Essa agenda, ela não é alinhada a um, a um cunho, digamos assim ideal, ela alinhada com um esquema de controle estatal, porque eles vão fazer como o combate à pobreza, eles vão fazer como a regulação da produção de alimentos para ter fome zero, né? Como que eles vão fazer, por exemplo, uh, o controle climático, né? O Estado quer controlar até o clima hoje em dia. Justamente isso, pelo Estado. Eles vão querer utilizar a estrutura estatal para conseguir controlar esses aspectos. E no final, esses aspectos não é que eles queiram de fato controlar ou resolver, eles só querem ter o pretexto para aumentar o controle do Estado sobre a tua vida e tu não conseguir ter mais saída. O objetivo primeiro, sobre acabar com a pobreza. Né, seria em todas as formas e em todos os lugares, é simplesmente do pegar e fazer um, uma questão de redistribuição, maior uh, assistencialismo do Estado, se tu for analisar. E esse que é o ponto que essas uh, pessoas que defendem esse tipo de política fazem. Eles não querem pegar e deixar, digamos, as energias livres dos, dos empreendedores uh, poderem criar emprego, gerar. Uh, oportunidades para todos. Não, eles querem pegar, aumentar os impostos e começar a fazer essa galera aí ter uma, uma renda básica universal, esse tipo de coisa. Isso é defendido em vários lugares. E vocês podem ver, tem aquela, aquele programa deles, Os Líderes do Amanhã, alguma coisa assim, que é do, do World Economic Forum, né, do WF, que. Se tu for ver ali na lista, tem o Jason Trudeau, que é lá dos Estados Unidos, tem uma galera assim para todo canto, que tu já vê que eles já estão começando a dominar o Estado em vários cantos, né? Tem gente que tá envolvido com o Renova BR, que é um grupo bem forte aqui, que é basicamente. O... Quem pensa que o Rafael mama no Novo? Não. Ele na verdade mama no Renova BR, que manda no Novo. Basicamente essa estrutura. E aqui tu tem, por exemplo, até no Rio Grande do Sul, um dos caras que se formou nesse grupinho aí é o Eduardo Leite, o ex-governador do Rio Grande do Sul, né? Agora eu não lembro o que ele virou. Ele virou alguma outra coisa lá e algum outro cara assumiu. Então o que acontece? Uh, essas estruturas, elas nunca vão ser feitas com uma fundamentação mercadológica, sempre vai ser uma fundamentação política. Ela vai ser sempre feita de forma, a digamos assim, a promover o controle estatal. Vocês têm que notar isso, porque todas as formas que a ONU passa para adiante, que o que a UF passa para a WF, né, uh, todas as formas que os estatistas que estão aqui que defendem essa desgraça passa adiante, é sempre o Estado a ponta de lança. Nunca é o mercado, é sempre o Estado, até mesmo os ditos defensores do mercado, estão defendendo que seja o Estado que faça isso, que o Estado guie, que o Estado ajude, essas coisas. Liberal sempre vão dar aquele discursinho meia bomba, né, de defendendo liberdade por inteiro. Que é uma trolha desse tamanho, chamada Liberdade, entrando no rabo da família brasileira, né, para fazer todo esse tipo de coisa. Então, o que acontece? O que, objetivo é um, acabar com a pobreza em todas as formas, em todos os lugares. Em resumo, vai começar a ter uh, maior controle estatal, uma tentativa de maior distribuição de renda. Né? Então, vai aumentar imposto, vai aumentar a inflação, né, expansão da base monetária. O pessoal vai usar de todos os artifícios que eles puderem para poder, digamos assim, justificar a, a expansão do Estado com o combate à pobreza também tem que ó, acabar com a fome, alcançar a segurança alimentar e a melhora na nutrição e promover a agricultura sustentável. Isso daí vai ser simplesmente um controle sobre como que tu vai poder produzir alimentos, conseguir alimentos, vai ter uma, um maior controle sobre isso. É por isso que eu falo pra galera: pô, o sobrevencialismo é importante, porque o objetivo do estatista no final é controlar tudo que pode trazer algum semblante de liberdade. Produzir o próprio alimento, ter, como eu tenho aqui algumas sementes, né, que eu, eu quero ter até mais. Conseguir produzir teu alimento é não dependendo de uma infraestrutura estatal. Se tu for parar para começar. Rua, combustível, né, todo esse transporte muitas coisas são feitas pelo mercado, mas estão, digamos assim, manchadas pela, pelo Estado. Então, tu produzir teu próprio alimento, conseguir trocar ele em comunidade, todas essas coisas, né, tipo, especializar em batatas e beterrabas, teu vizinho em alho e cenoura, e vocês começarem a fazer um escambo ali dentro, e foda ou quiser usar uma moeda própria para isso, tipo ouro, bitcoin, não, no Ethereum, qualquer desgraça que vocês quiserem isso daí vai ser combatido pelo Estado, tenho certeza disso, tenho certeza disso se você tentar vender, você vai ter que ter um monte de licença vai transformar com que a agricultura seja muito cara né? o pessoal fala muito de reforma agrária aqui no Brasil, tentar pegar, ajudar o pequeno produtor mas o pequeno produtor é o que vai se ferrar e onde é que essa, esse objetivo 2 está crescendo hoje em dia? Está lá na, na Holanda, né? na Netherlands, Países Baixos isso daí está crescendo muito, tá tendo muito protesto lá e o pessoal provavelmente vai continuar metendo, vai continuar avançando. Aqui no Brasil é meio difícil aí passar muito rápido, porque senão tu começaria a ter problemas como fome, como tá tendo no Sri Lanka que resolveram fazer um projeto lá de agricultura 100% orgânica e gerou fome. Infelizmente né, a gente tem que usar de certas tecnologias para poder ter esse esse sustento populacional, porque a agricultura orgânica é muito intensiva em trabalho, isso vai aumentar preço e o pessoal não vai conseguir consumir, diminuindo a qualidade de vida ou se manter, né, se atrisparibus aumentando a a, o, o custo de vida, que é o que eu já falei em outro vídeo sobre a crise do custo de vida que está vindo aqui pro Brasil Ela, o custo de vida vai subir um monte e acaba que, a, que o pessoal não está se dando conta disso, que por mais que eu pegue e diga para vocês tomarem a Mato Pio né, não é porque o mato é a melhor coisa que tem é que lá do mato é que tu vai conseguir criar as coisas claro, quando eu digo Mato Pio não é meio do mato de verdade, eu digo venham pro interior Aqui a supply chain tá muito menor, né? Ah, tu quer arroz? Tu compra aqui na cidade. Aqui na cidade vendem arroz, no, no, direto de quem colhe, entendeu? Ah, tu quer comprar carne? Tem gente que faz. Ah, tu quer ter um terrenão, assim, no fundo da tua casa, comprar um terrenão um pouquinho longe, construir uma casa na frente, no fundo tu criar galinha, uh, plantar alguma coisinha e tu ter algum alimentozinho. Tu pode, tu pode fazer. E, e como eu sempre falo pra galera, tu tem que pegar e utilizar. A estruturação que eu chamo de passe, né? Que é o principal, alternativo, contingencial e emergencial. para qualquer coisa da tua vida, como por exemplo, como é que tu consegue alimentos? Ah, o principal, compra no mercado. Alternativo, ah, eu não tenho. Pô, qual que é o contingente? O contingente enquanto é não tem alternativa, ou principal. Ah, eu, sei lá, uh, tem alguma coisinha guardada em casa. Ah, e qual que é o emergencial? Ah, o emergencial peça pro vizinho. Pô, tu tá numa estrutura horrível, cara. Tá numa estrutura horrível. Qual que seria o melhor? Pô, tu plantar em casa, tu ter estocado. Ah, qual que é o, o emergencial ou o contingente? E caçar, alguma coisa desse gênero. Então. Deve ter, digamos assim, uma estrutura para né, tu conseguir manter a tua qualidade de vida sem tu se estourar em curso de vida. E o Estado, ele não quer saber teu dinheiro. Quem fica pensando, ah, imposto é roubo, não sei o quê e tudo mais, o Estado não quer saber teu dinheiro. O Estado pode imprimir quanto dinheiro ele quiser. O Estado quer os teus bens. Ele quer as tuas terras, ele quer o, o que, que tu tem, ele quer ter o ouro, ele quer ter o Bitcoin, ele quer tudo isso daí, tudo que tenha realmente valor, não as desgraça fiduciária aqui do. Que só tem na nossa. aqui Essas porcaria aqui, a mofada desgraçada velha que eu encontrei <laughs> numa caixa. Não quer esse tipo de coisa. Isso aqui é peso uruguai, porque não sabe. Um, ele não quer esse tipo de coisa. Isso aqui ele imprime. Né? Isso aqui ele fala contra o Estado lá, que é o dele, ele consegue. Ele troca, ele dá um jeito. O que, que ele quer? Né? Ele quer as suas coisas, digamos assim, de valor. Ele quer essas coisas aqui. Ele quer ter o que é tua terra, o que é o teu prédio, o que é o teu imóvel. para quê? para te manter na massa de trabalho, para que tu possa pegar e render pra essa elite. É isso que o Estado quer. Então, acabar com a fome, né... Para que, que serve isso aí? Da segurança alimentar. É simplesmente uma forma dele poder controlar a alimentação. Uma das coisas das mais essenciais para ti. Né? E aqui, ó. Objetivo 3, assegurar uma vida sustentável e promover o bem-estar para todos em todas as idades. O que, que é isso? É um controle sobre a saúde. Simplesmente isso. O Estado já está tentando controlar a tua saúde com, com, com picada obrigatória. né? Já está tentando controlar a tua saúde assim. Proibindo certos remédios, porque você não pode pegar e contar com o. Você não pode contar com o efeito colateral, tu não pode pegar e tomar decisão por ti, o Estado tem que tomar decisão, vai controlar a medicina como um todo, se tu for parar para pensar, vai dizer o que médico pode ou não receitar, como deve receitar, e se receitar errado, se o médico tem a liberdade de decidir, mas decidir errado, né? Errado de acordo com o Estado, não de acordo com o paciente, é, o médico vai ser punido. Então, isso daí começa a se tornar um problema. Ó. Objetivo 4, assegurar educação inclusiva e equitativa de qualidade e, e promover oportunidade de aprendizado ao longo, ao longo das vidas para todos. Em resumo. Vamos pegar e traduzir. Como é que o Estado faz isso? Indoutrinação geral. Tu vai poder pegar e fazer homeschooling? Não. Isso daí não é inclusivo. Não é equitativo. Famílias vão ter... Famílias têm qualidades diferentes, dinheiro diferente. Não. A gente tem que colocar todo mundo com as mesmas oportunidades. Né? Isso que eu digo que é uma sociedade. O que, que o socialista quer? Igualdade e resultado. O que, que o liberal quer? Igualdade e oportunidade. O que, que o libertário quer? Igualdade perante a lei. Foda-se as oportunidades que tu tem. Foda-se a igualdade. Foda-se o resultado. Foda-se os meios. Não, desculpa. Foda-se os fins... Né? E foda-se de onde tu começa. O que importa são os meios. Como é que tu tá fazendo as coisas? Se são legítimos ou não. É isso que importa. Né? Ah, mas eu quero pegar e usar um garfo em vez de uma colher. Não importa. É o garfo a colher? É teu. É teu direito de fazer isso aí? Use. Né? Agora, ah, quero pegar a dos outros. Não pode fazer. Não dá pra tu utilizar os, uh, dos outros assim como meios para isso. O Estado não se importa com esse ponto. Ele vai querer utilizar o quê? Uma tentativa de fixar as oportunidades o início. E amarrar o fim, porque ele já está dizendo quais são os objetivos. Como ele vai fazer? Né? É, controlando esse, essas variáveis e impedindo qualquer tipo de variação. É a tentativa de transformar o ser humano o máximo possível dentro de uma margem de erro e uma unidadezinha que tu pode jogar ali numa planilha do Excel, vamos colocar assim, e controlar. Tá? Ah, olha aqui, ó, a gente tem isso, tem né, aquilo. A gente já sabe como que ele foi criado, sabe se ele já saiu no negócio. E hoje em dia, com a tecnologia que se tem, com inteligência artificial e tudo mais, o controle é ainda mais automatizado. Agora, uma pessoa tem capacidade de controlar 10 mil. Daí tem aqui, ó, uh, o quinto objetivo, né? Alcançar igualdade de gênero e empoderar todas as mulheres e meninas. Em resumo, começar a destruir toda uma estrutura familiar. Pegar. E, o que, que é o feminismo? Se não uma forma de fazer o Estado arrecadar mais. Antigamente, como que era? O homem trabalhava, mulher ficava em casa. Pô, mulher ficar em casa não gera imposto de renda, mas E não tem DARF, mulher que fica em casa que não tem renda. Então, como que a gente vai empoderar a mulher? Já sei, ela vai trabalhar cinco meses para sustentar o Estado. Entendeu? O feminismo foi uma, uma sacada de gênio pro Estado. Por quê? Tu simplesmente chega e diz o seguinte: não, a mulher tem que ser independente, ela tem que pagar imposto sabe pagar imposto igual independência. Você não quer? Se um homem pegar e disser que não, você tem que pegar e cuidar do filho, que a próxima geração, quem vai te cuidar na tua velhice? Você é burra, você tem que focar na carreira, né? E colocar dinheiro pro estado, ou ler aposentar. Isso que é importante. Então pague o seu imposto, paga a DARF, paga aí o FGTS, paga essas coisas, porque é para isso que feminista serve. Feminista não serve para ganhar poder. No estado, a feminista serve para pagar o imposto. Só para isso. Né? e daí a mulher não vai ter tempo para criar o filho junto com o pai, né? Que os dois também criam, só que normalmente o, o tomador de, de cuidados primário é a mãe, normalmente, tá? Não estou dizendo que é sempre e que tem que ser sempre, estou dizendo normalmente. E aí quem que se torna quem toma o cuidado primário? Ah, o pai trabalha, né? A mãe trabalha. E vai ser a creche? Opa! Essa igualdade aqui vai simplesmente tirar o papel onde que, a, que normalmente mulheres têm um lado muito forte, vai criar um, um filho desamparado que vão ser aparados por quem? Pelo Estado. Opa! Qual que é o objetivo 4 que a gente está falando? assegurar educação inclusiva e equitativa de qualidade, só faltou colocar gratuito, né? mas inclusivo seria gratuito então o que acontece, a ideia vai ser essa, tu vai produzir o filho o Estado vai cuidar o filho e moldar para ser o que? o filho do Estado, digamos assim, o filho da tribo, vai socializar o seu filho e o feminismo é o vetor que eles fazem isso, porque eles começam a usar isso aí para destruir uma estrutura familiar no qual permite tu fazer homeschooling essas coisas, claro, tu pode fazer homeschooling e a mãe trabalhar e o pai trabalhar, pode mas tu vai ter que digamos assim ter o um sacrifício de certo investimento no trabalho por exemplo tu vai trabalhar meio turno talvez para poder cuidar dos seus filhos né? não isso é ruim o bom é que você me paga imposto daí eu contrato alguém para educar o teu filho né? então assim qual que é o problema nesse caso tu está criando uma galera que vai ficar dependente do estado que só vai saber pensar do que, que o estado deixar né? e ainda mais com a estruturação das cidades, o alto custo, o aumento dos impostos, o custo de vida vai lá para cima, o pessoal para manter o mínimo de qualidade de vida vai ter trabalho, então tu vai ter que fazer o quê? Em vez de ficar uma pessoa na casa trabalhando e a outra conseguindo criar a próxima geração, ou até pegar e fazer famílias maiores, né? porque eu também não sei dessa tara de tem que tirar o filho de casa dos 18, que é tipo, só para gerar mais mercado, tipo, mais demanda no mercado imobiliário em aluguel, né? pegar e gerar mais conta de água, conta de luz, conta de internet, fazer tudo isso daí, tipo, para e pensa, qual que o custo de vida? Ele aumenta um monte. E eu não vejo nada de errado o cara pegar e morar ainda com a família. Claro, eu vejo assim que o cara tem que ter a própria independência, ele tem que correr atrás de conseguir ter um strife nesse caso, né? Mas essa aí, tipo, vez 18 que trancou a porta na frente. Eu acho um absurdo, eu acho um absurdo. Eu acho que não tem problema, digamos assim, do ter o... acomodar isso daí. Ter uma família estendida morando dentro, ter a formação, digamos assim, de um padre-famílias, né? Uma autoridade naquela casa e os, sei lá, filhos, né? Estudos morando assim. Grande parte da humanidade foi assim, cara. A humanidade já foi tão lascada, tão fodida, que a prosperidade média da galera, assim, a prosperidade, tá? Era os filhos da puta que lá estavam uh, vô, filho, neto, e assim, ó, vô tinha 40, filho 20, e neto já tava com 5, se duvidar. Eles eram Bem, estavam bem, se eles tivessem um cômodo, onde eles podiam dormir ali, tudo mais ou menos junto, com uma fogueira no meio. Isso foi prosperidade por tanto tempo. Só que agora não. Se o cara não tiver um apartamento com um sacada, quatro, quatro quartos, tem que ter uma, uma rede na sacada, né? Porque não pode deixar a seleção natural funcionar, tem que colocar uma rede na sacada. O cara tem que fazer tudo isso, é avesso a risco. O, a criança não pode andar num balanço sem um capacete, não pode andar de bicicleta sem cotoveleira, joelheira, capacete sem segurança e tudo mais. Não pode, né? As pessoas estão virando às vezes a risco, porque agora o, o filho se tornou o quê? O filho se tornou um custo. O filho não se tornou uma coisa que tu faz de uma forma, digamos assim. Não vou dizer altruísta, mas vocês estão entendendo o ponto que eu estou querendo dizer, eu acho. que tipo, não é uma questão que tipo, eu vou ter o um filho pela, sei lá, pela própria bênção, entre aspas, né? Mas quem é católico vai entender o que eu estou dizendo, mas o que eu tô querendo dizer não é. é um pouquinho mais secular, mas. pela própria bênção de ter um filho. Não, agora o filho tem que ser visto como um custo. Claro, filhos têm custo. Não estou dizendo que não tem. Só que encarar o filho como um custo. É não entender toda a estrutura que tu teria para ter um filho, toda a parte da paternidade e tudo mais. É um, é um problemão quem pensa assim. E infelizmente a gente está sendo tratado a pensar assim. O que acontece? Em vez das mulheres que agora estão querendo pegar e ter a igualdade de gênero e os direitos reprodutivos, que é o direito de matar o próprio filho, que é o oposto de reprodução, né? é o direito de assassinato, é o oposto de reprodução, elas querem fazer o quê? Ah, não, agora se tu for fazer isso e a conta não bater lá no final, né? lembrando que o ser humano não era tão rico, e a gente tá aqui, né? Se a conta não bater, tu pode matar teu filho por motivos econômicos. Ou até por motivos emocionais. Ah, estou estou muito, ai, vai ser muito ruim para mim ter um, não é o momento agora. Então vou fazer, vou cometer um assassinato por, por fins emocionais. Pois é quadruplamente qualificado. Motivo fútil, premeditado, com a ajuda de terceiros, contra um, um indefeso, né? Quadruplamente qualificado. E daí o pessoal fica ainda passando pano, tem tem libertin que passa pano para isso. Ah, mas veja já é propriedade da mãe. Não é. corpo do feto não é propriedade da mãe. Ah, mas isso já é só no não vai ter como pegar e, e cair atrás disso. Olha, eu faria questão de pagar para ir atrás disso. E eu acho que outras pessoas, católicos, teriam, fariam questão disso. Protestante faria questão disso. né, Sei lá, até muçulmanos mais pacíficos fariam questão disso. Hindus, talvez, fariam questão disso. Pessoas decentes em geral fariam questão disso. Né? Pra ir atrás desses degenerados, desses assassinos. Mas da mesma forma, como eu falei na última live, né? sobre... sobre filme de degustação de criança, né? eu faria questão de pegar e doar pra uma localidade que caçasse esses caras, quem produz isso daí, que caçasse. E quando eu digo caçar, não é investigar e procurar, eu digo caçar, né, caçar, digamos assim. Vocês entenderam agora o que eu disse. Então, assim, ó, isso daqui é o quê? É uma estrutura de, se tu for lendo e pensando como que o Estado vai resolver o problema que eles estão propondo e como que isso aumenta o controle do Estado, porque é isso que importa, né, porque se fosse só diminuir o controle do Estado, não precisava ter uma agenda, era só falar, ah... Isso aqui sai, isso aqui sai, isso aqui sai, não, eles querem expandir e eles precisam ter a justificativa para expandir. Tu vai começando a ver. Pô, é uma destruição completa da família, é um controle sobre a tua sobrevivência, assegurar, por exemplo, para acabar com a fome. Não decidir uma hora que pegar alimentar, por exemplo, porco, galinha, vaca, essas coisas, muito caro, mas fácil alimentar, sei lá, inseto, então como inseto, que já está acontecendo. Já o pessoal já tá colocando farinha de grilo para tudo, né? Estão querendo pegar e fazer é... Banha com a gordura das larvas. É tipo, cara, se tu quer comer inseto, se tu é uma pessoa. Eu, eu já pensei nisso daí. Tem uma larva de tenebra, tu pode criar, se tu quiser, tu pode comer, é rico em proteína. Eu até comeria, se eu fizesse. Mas eu não comeria para substituir a carne. Eu comeria para substituir o amido. Sabe? para não comer, tipo, ai, deixa eu fazer farinha de trigo ou isso aqui. Mas eu acho um absurdo tu pegar e consumir isso daí, uma vez que tu... o Estado tá querendo muito fazer isso. Entendeu? Porque o que, que vai ser a tua comida? Como ela vai ser processada? O que, que vai ter nela? Pô, hoje em dia tu nem sabe o que tem na comida que tu come, a não ser que tu faça a sua própria comida, né? Então isso se torna um problema que eu digo assim, é importante o pessoal pegar e analisar isso. O, o, o que que o Estado está querendo te dizer quando ele diz isso daí, né? Uh, vamos ver o objetivo 6. assegurar a disponibilidade e gestão sustentável da água e saneamento para todos. Pô, então o cara não só vai controlar o alimento que tu tem, mas também o uso da água, que é importante para tu pegar e, por exemplo, uh, sei lá, tomar teu banho, né? Se hidratar, mandar uh, o esgoto embora. Né? Fazer tudo isso daí vai ser um custo enorme que tu vai ter Qual que é o motivo para eles fazerem isso? Esse controle é importante para eles Porque se tu pegar e cometer o crime de coletar água da chuva Ah, você não está ajudando A repor água no solo, que é importante Sabe, a gente tem o... A gente tem aqui o... Como que é o nome do negócio? O aquífero, que tem que ser reposto e tem que acontecer dessa forma. Então, você pegar e coletar um barril, vai faltar 20 litros lá no aquífero, entendeu? Vai faltar 20 litros no aquífero e o aquífero vai secar. Porque faltou 20 litros. Foi os teus 20 litros que faltou. Então, a gente vai te regular. Foda-se o ser humano. Essa que é a mentalidade do Estado. Foda-se, humano. o que importa é o númerozinho da tabela, o que importa é a justificativa para a agressão. Porque todo o inconsistente, se for para pensar no libertarianismo, vai ser o cara que vai pegar e passar o pano para uma agressão, porque o fim dessa agressão é nobre. Isso que é o pensamento estatista. Roubar todo mundo em massa é nobre, se o objetivo for nobre. Entendeu? E olha que só objetivo bonito, Klan. Acabar com a pobreza, acabar com a fome, né? pegar e dar uma vida sustentável digna, educação, dizer que mulher é gente. Né? A segurança de disponibilidade e a gestão sustentável da água e dos saneamentos para todos. Né? Tu vai vendo isso daí. Que é, que é incrível o troço. Claro, é importante ter saneamento, por exemplo? Sim, é importante. Só que tu pode fazer isso de forma privada. O que, que, o, que o Estado está querendo dizer quando ele faz isso? Ele vai querer pegar e regular tudo? Vai regular o que que tu faz, como é que tu retira dejetos? Tu vai poder ter, um, sei lá, uma fossa cética na tua casa? Será que isso é um uso consciente da água? Não, produz gás, não pode. Né, produz gás, isso aí, tu tem que deixar uma saída para gás, é complicado, não pode. E o quente do Détimo my Dude. <laughs> o pessoal vai pensar que eu falo inglês assim mesmo, mas beleza. Uh, promover o um crescimento econômico sustentado, inclusivo e sustentável. Emprego pleno e produtivo né, e trabalho decente para todos. Em resumo, regular todas as interações trabalhistas, fazer keynesianismo pra caralho. Né, eles vão pegar e querer regular como que tu vai fazer qualquer coisa. Né, Vão querer pegar e regular como é que tu interage, como é que tu presta serviço, o que que tu faz, o que tu não faz. Ai, quanto de carbono você gastou? Você vai pagar o seu impostinho de carbono, você é o carbono que eles querem regular. Assegurar o acesso confiável e sustentável moderno e a à energia para todos. Em resumo, vão começar a controlar também a energia que tu usa, tu vai querer ter, por exemplo, computador, geladeira, microondas, ondas né, forno elétrico, essas coisas em casa. Vai ser regulado como tu vai receber essa energia. Essa energia vai vir de onde? Vai vir de energia nuclear, que é a melhor que tem? Não, vai ser do catavento lá, que vai, vai ficar caro. Vai ficar tipo a Alemanha, agora que tá tendo uma crise. Por conta disso. Porque resolveram fechar a usina nuclear, que é uma das melhores formas de geração de energia, para colocar painel solar e catavento. Porra, painel solar e catavento, né, que é energia eólica, tu utiliza né? em regiões onde que não há uma grande demanda por energia, e tu pode pegar e sair com uma bateria, beleza? Uma bateria vai servir para esse caso, porque tu não vai fazer um mini Mac reator para uma fazenda, uma coisa assim. Tipo, os painel solar e uma bateria boa serve nesse caso, para fazer uma figurinzinho legal. Né? O problema é quando tu tem isso daí em escala, é um saco. O footprint que tu gasta para produzir, por exemplo, assim, um megawatt de energia usando energia solar é enorme, são hectares e hectares de, de terras que tu vai pegar e cobrir com painéis que vão esquentar e tudo mais. Isso tu não usar térmica que basicamente destrói o pássaro, passa e cai já morto, sabe? Porque o bicho sobrequece ali entre as cozinhas e os passando e estão passando na frente. Agora, se tu vai pegar e usar uma usina nuclear, tu não bate nem um hectare direito, se eu não me engano. É, é muito menor. Vocês podem comparar isso. Existem vários estudos mostrando isso aí. Tanto que o TCC foi com base nisso, né? Uh, então o que acontece nesse caso? Vai ser utilizado formas de pegar e encarecer energia para fins climáticos, né? Isso daí vai fazer o quê? Vai fazer a galera perder cada vez mais a independência, o acesso a, a meios de poupar dinheiro e poder investir lá no futuro. Como eu disse, o interesse do Estado não é pegar o seu dinheiro, mas o dele imprime o dinheiro. O interesse do Estado é pegar tudo que tu tem de valor. É. Moeda do estatal não vale porra nenhuma. Claro, tu pode trocar hoje em dia, mas no fundo, no futuro, não vale porra nenhuma. O pior investimento que tu tem é ficar com na mão. Mas o Estado do é que fica com isso. E o que, que a moeda estatal é? é? O que, que ela representa? É uma dívida. Você vai pensar nisso, ela é em dívida. Então, o que acontece? Tu, o que, que o pessoal quer é te deixar endividado. Não querem mais te vender o produto. Eles, eles querem te vender a subscrição. Tu não vai, digamos assim, comprar o copo. Tu vai comprar a subscrição do copo, vamos colocar assim. Ah, pensa isso daí. Antigamente, tu comprava um filme. Agora, tu assina a plataforma de streaming. Antigamente, tu pegava e comprava o um jogo. Um CDzinho, coisa do gênero. Agora, tu usa Steam, né? Antigamente, tu comprava o um carro e usava. Agora, as BMW novas, cara, tu, só falta tu ter que pagar pra poder liberar o acesso ao pisca do carro. Ah, quer usar farol alto? Tem que pagar. Capaz de toda a caminhonete vir com 4x4, só que tem que pagar para desbloquear o 4x4. Ou como aconteceu lá do, um, do carro da Tesla, que a bateria era para autonomia de 40 horas, alguma coisa assim, agora não lembro qual era a medida que eles estava usando. Mas uma, o cara tentou colocar uma outra bateria que era 50% mais eficiente. E ela era maior, só que cabia no carro. O que aconteceu? Ele tinha que pagar a subscrição para liberar o uso dessa bateria. Entendeu? Tu não vai ser dono de nada, tu vai se inscrever em tudo, tu vai ter dívida sempre. né? Mas tu vai ter que estar sempre rodando, tu vai ter que estar produzindo, trabalhando. E é isso que eles querem eles querem que tu aceite o dinheiro e entregue o trabalho eles não querem o dinheiro eles querem que tu trabalhe e como que é a forma que eles te controlam é simples tu, eles fazem tu buscar o dinheiro e eles te escravizam como produzindo esse dinheiro criando isso aí do ar então a escravidão nunca acabou se tu for para pensar o que aconteceu é que simplesmente eles colocaram o intermediário a moeda né? a moeda fiduciária foi para isso que serve uh, uh, aqui ó, a nona é, nono. Construir infraestruturas resilientes, promover a industrialização inclusa, sustentável e fomentar a inovação. Basicamente, controlar como que tu vai ter o transporte de mercadorias, como que as coisas vão ser feitas, para promover a industrialização é o seu controle completo de como tu produz bens, justamente para poder dividir as pessoas que, é, que é a necessidade do Estado hoje em dia, né? E sustentável e fomentar a inovação. Basicamente, tu vai regular qualquer coisa nova que surge. O fomento à inovação, quando é feito pelo Estado, é o controle sobre a inovação. Então, qualquer coisa nova tem que ser aprovada pelo Estado. É, qualquer tentativa de fazer uma coisa, um, digamos assim, no jeitinho, vai ser combatida. É, reduzir a igualdade dentro dos países entre eles. Em resumo. Pegar e deixar a população mais igual, retirar as vantagens do fronteirismo seria isso. Porque tu vai tentar, por exemplo, reduzir as desigualdades entre a Argentina e o Brasil. Né? Existem várias desigualdades. Por que, que a Argentina é super barata de comprar as coisas e a moeda deles é uma bosta? Porque tributariamente ela é muito melhor que o Brasil. Os impostos são muito mais baixos do que aqui. Só que a moeda deles é uma merda. Então, se tu vai lá com um real na mão, e o real é uma desgraça, e o peso do Uruguai também, só que é uma desgraça menos pior que o, que o real, tu vai lá e tu é gente, cara. Tu compra um monte. O argentino, qual que é o problema dele? Quer dizer que os bens que ele tem ali são muito caros? Não. É que o poder de compra dele é muito defasado por conta da moeda que ele tem. O argentino que poupa em peso, ou qualquer pessoa que poupa em peso o argentino, é muito burro para fazer isso. Então o que acontece? A tentativa de retirar isso daí vai ser tentar retirar, digamos, certas barreiras monetárias. Né? Lula quer fazer isso com, com uma moeda única da América Latina, a maior merda que vai acontecer. Vai ser tipo o desastre que foi o euro na Europa, né? que já tá começando a ter uma crise do euro. Uh, vai começar a querer fazer, digamos assim, diminuição de certas barreiras alfandegárias, pegar e, e homogeneizar imposto, coisa que está acontecendo aqui dentro do Brasil. Né? E no final, tu começa a retirar essas vantagens. Ah, mas foram, então quer dizer que o fronterismo foi refutado? Não, porque tem países que podem resistir a isso. Então no final, tu só está analisando: pera, se isso acontecer que a Argentina e o Uruguai começam a se tornar um Brasil 2.0, só que Brasil Hermanito, né? o que acontece nesse caso? Vou mandar uma mensagem aqui. O que acontece nesse caso? Não tem mais a fronteira. Então, se tu for seguir o fronterismo, tu tem que se mudar para onde que agora é a nova fronteira. Né? Busca a nova fronteira. Se o globalismo pegar, não vai ter muito para onde correr, né mais Então, o ponto é: não deixe o globalismo pegar. E politicamente não é a forma de se combater isso daí. Né? Objetivo 10, uh, que eu já li. Uh, objetivo 11: tornar as cidades e os assentamentos humanos. Então, não só a cidade, não vai ser um controle só do Urbanode, vai ser do cara da, ali que está em pequenas cidades e tudo mais. Por isso que a matopia é importante. Inclusivos. Opa, quer dizer que tu não vai pegar e poder não querer pessoas ali. Né? A não ser que tu seja parte do Estado, aí tu pode. Seguros. Ou, tradução: monitorados resilientes e sustentáveis. Em resumo, vão regular a porra toda e ficar monitorando em cima. Seguro? Vão colocar, como eu disse, imagina ter o um dronezinho ali que o policial controla lá da estação, né, daí reconhecimento facial, né? Um policial consegue patrulhar uma cidade inteira se for bem pequena, se for uma cidade do tamanho de, da Barra do Coraí, cinco mil habitantes, um policial patrulharia a cidade inteira. É só investir, entendeu? Por que isso não acontece hoje? Porque o custo-benefício disso é muito baixo. Agora, se tu faz isso daí em uma cidade grande, como por exemplo, São Paulo, coloca uma câmera numa avenida. Tu pega tu pega numa tarde 10 vezes a população de, da Barra do Coraí, por exemplo. Pega 50 mil pessoas cruzando ali. Tu vai ter muita informação. Agora, a, a, digamos, o custo da instalar a câmera, fazer o sistema, e ter o pessoal para cuidar pela informação que tu recolhe, em cidades pequenas é muito baixo. Mas o pessoal vai estar querendo fazer isso, para ninguém escapar. Né? Vamos aqui, ó assegurar padrões de, de produção e de consumo sustentável. Resumo, controlar quanto pode consumir, né? controlar como tu deve produzir. Né? Ah, tu pode, hoje em dia tu pede isso, tu pede para o pessoal vir fiscalizar, fazer os negócios ali, e a isso não é um grande problema. Agora se tu tentar impor a isso, ah, pode produzir se você tiver mais 9.001, cara não é fácil pegar e, tu pegar e passar mais 9.001, não é para qualquer pessoa. Né? Eu diria que assim, uh, pelo menos uns 80% da atividade econômica no Brasil não passa. Né? Grande parte da galera não tá com estrutura pra isso. E se tu obrigar tipo, a passar parte, vai passar. Mas eles vão gastar um dinheirão pra isso. Isso é uma vantagem para quem? Pra as corporações, que conseguem se adequar mais rápido a esse tipo de coisa. Eles não conseguem inovar na demanda, mas eles inovam muito na burocracia, entendeu? Então começa a se tornar um grande problema. Vamos pros próximos. Né? Uh, que é o. Não, é, vou dar a parada, que eu falei que ia dar parada, que é um, dois, três, quatro, cinco. Não, tem mais um, tem mais um, que é o 12 mais um, pros bolsonaristas. Tomar medidas urgentes para combater a mudança climática e seus impactos. Isso aqui vai ser assim, um do. do esse 13 aqui é, é, é o 13 igualzinho como tem no Brasil, que é o número que é o número sexual, é pra fuder a galera. Esse 13 aqui vai ser o que essas mudanças urgentes? Vai ser a carta verde de declarar a emergência e fazer, digamos, essas operações rápidas que eles precisam fazer. Quebrar toda a economia, fuder tudo, destruir tudo para dizer, olha só, as mudanças climáticas causaram esses problemas. Então o Estado tem que tomar espaço pra agora resolver esses problemas. É para isso que vai ser usado, entendeu? Deixa eu ver se o pessoal mandou alguma coisa aqui. Não, só isso, tá? Uh... Vai ser usado para isso, vai ser uma forma de derrubar tudo. Pô, hoje em dia já mais de 100 é, plantas de processamento de alimentos nos Estados Unidos pegaram fogo do nada, foi um aquecimento global, obviamente, está aquecendo logo o fogo, o fogo é quente, então foi o um aquecimento global que causou essas 100 plantas de, de processamento de alimentos serem queimadas, né? Não, isso daí não está aumentando os preços dos alimentos, em quem aumenta o preço de alimento é mercado, não é, a, não é a falta de oferta, é o um mercadinho ali da esquina ocupada é ele. Então, meu amigo, faz o seguinte, come essa, essa barrinha aqui de grilo, come aí, come aí, come aí, vai gostar. Né? A gente colocou um, também um, um pouquinho de soja junto, assim, só pra. aquela, aquela pimentadinha assim, mas assim, a gente fez a base de soja e grilo. comei pode comer. Confia. Confia, vai fazer bem pro seu corpo. Vai fazer muito bem. Tomar vacinazinha junto, ó. Se tu come, se tomar a vacina, você vai ganhar uma barrinha de presente. Tá? Come Então é isso. Tinha que ser o número 13, né, Clã? Tinha que ser o número 13. Vamos ler aqui o que o Clãzinho mandou, se tem mais perguntas. Você acha que os glomomos estão vencendo? Ou eles estão desesperados, com medo da derrota, como, como ela se diz? Eu acho. Que é o seguinte, ó. Eles estão. De... Não é que a gente tá ganhando, e nem que a gente tá perdendo. Agora eu vou, vou de um mar. Vou de um mar pra caralho. Não, tô brincando. Mas é que é o seguinte: é que a gente ainda tem uma chance. Entendeu? Se a gente não tivesse chance, eles já estavam fazendo tudo. Eu, eu penso dessa forma: o Estado não tá derrotado, mas ele também não triunfou. Ele tá aí. E a gente tem uma chance de tirar ele das nossas costas. momento que a gente não tiver mais chance eles notarem isso, cara, o meu canal cai. É, pessoas como eu vão ser perseguidas. É, vocês aí que pensam um pouquinho diferente, vocês vão ir para algum campinho lá, pegar, marcar coisinha, levar choque, se marcar errado, alguma coisa assim vai acontecer, entendeu? Ou sem querer ó, o lote de vacina de vocês veio com defeito, sem querer, alguma coisa vai acontecer dessa forma. Então eu vejo o seguinte, ó, o tamanho da propaganda que eles fazem, o tamanho do ataque que eles fazem, o tamanho da destruição dos recursos que eles tentam pegar e canalizar para fazer isso daí, movimento feminista, movimento LGTV, movimento, movimento escuro, vamos chamar assim para não, não falar as palavras que dão um gatilhos, né? Tudo isso daí é um gasto enorme pra tentar destruir o tecido social, só que agora a galera tá começando a notar que, pera, tem alguma coisa errada. Eles vão começar a querer revidar, entendeu? Tipo, o, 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 os globalistas passando isso vão começar a querer revidar. Então o que acontece? Tem que começar a criar emergências. Tem que começar a colocar medo. E o momento é esse, cara. O momento que não tiver mais medo da notícia, parar de ver noticiário, parar de perder tempo, parar de ficar preocupado. Ai, tem um vírus, uma bola voador que vai vir. Que é... Acabou. Né? Ai, uma bola voador que vai vir. Tu, toda, toda gripe agora é uma ebola voador Agora um verão de 36 graus, que é tipo uma tarde de inverno Em Uruguaiana, é aquecimento global né? uh, Sabe, essas coisas aí, tipo, cara A gente tem, um, aqui, aqui no sul A gente tem ciclos do tempo que fica mais quente, fica mais frio Dá mais problema, dá menos problema é, Tem estiagem, não tem, né? falta água, tem água demais Isso acontece, isso é natural tem meses que. Tem anos que estão ótimos, só que tu foca na desgraça. E o problema é se tu vai pegar e ficar na mídia, só vai ter desgraça. Em algum lugar do mundo alguém está se fudendo. Eu te garanto isso. Alguém vai estar tá se fudendo em algum canto. Isso é verdade. Isso aí chega a ser <laughs> aí chega a ser a priori, mas em algum canto do mundo alguém vai estar se fudendo. E o que acontece? O foco da mídia é dizer, Tá todo mundo se fudendo. Se você não está fudido, é que você é privilegiado. Esse é o foco. Colocar a culpa em quem está indo bem. Em quem consegue prover soluções privadas. Esses são os culpados, porque eles não estão se fudendo como todos. Se alguma, alguém está sendo enrabado, o correto é você colocar o seu na reta. Essa que vai ser a grande ideia, entendeu? Então, eu acho, e eu concordo até com o Michael Marx. não é que a gente está. Tipo, tem uma pequena escolha. Não é que a gente está ganhando, mas é que o momento que a gente quiser revidar, né? o momento que a gente for atrás da justiça contra esses criminosos, e vocês sabem o que eu estou falando com isso, né? o momento que tu pegar e notar que tem um criminoso na tua porta, no momento que tu resolver virar homem e resolver o problema. Esse é o momento que essa galera vai entrar em pânico. Porque agora eles já sabem que a gente consegue fazer isso. Né? E vocês sabem o que eu estou dizendo. Você sabe, não precisa explicar. Mas o momento que a gente começar a querer se defender de maneira efetiva, não é votando num autista, né? não é apoiando um veião, tiozão, apesar do tiozão ser engraçado, não é apoiando ele. O momento que tu pegar e fizer a coisa certa, vamos colocar assim, né? pegar e não aceitar essa estrutura em cima de ti, pegar e criar instituições paralelas a isso, e tu se defender e defender essas coisas e defender a tua família, quando o pessoal quiser pegar os seus filhos e dizer não, aqui não vai acontecer. Né? Aqui não vai. Vai ter que. Olha, vai ter que queimar tudo aqui. Vai ter que pegar o custo vai ser muito grande, o retorno vai ser muito baixo. Quando isso começa a acontecer, quando o pessoal começa a notar que não importa a prosperidade, o que importa é proteger os seus direitos, força a prosperidade, cara. Ser humano evoluiu, fudido, miserável, lascado, esfomeado, no relento, sem aquecimento, sem banho quente, né? sem papel higiênico. Ser humano resistiu a todas essas merdas. Agora tu vai ser um merda que não consegue resistir. Ai não, eu não tô com meu para as mãos, então eu não consigo. Cara, é só a pessoa começar a entender a força que ela tem individualmente e começar a aplicar que o Estado vai começar a tremer na base. certeza para vocês. O problema qual que é? A galera tá adormecida, a galera não sabe disso. O pessoal não entende isso. Ao momento que entender, né? Não sobra pro Estado. Então, a gente tá ganhando? Não, a gente não começou a revidar direito. No momento que a gente revidar, a gente ganha. O problema é: como que o pessoal vai revidar? eles vão conseguir jogar essa farsa aí muito tempo? E o pessoal vai baixar a bola, eles vão conseguir ter, pegar os foquinhos de resistência que tem? As pessoas que pensam um pouco diferente, as pessoas que têm meios para fazer alguma coisa, porque o deve do Estado é destruir os seus meios, né? Fica com dinheiro, fica com papel. Isso aqui, ó. Querem papel? Pega um papelzinho, mas pega, fica, vende a casa, fica com papel. Toma aqui o papel. Quer usar esses bitcoin? Não tem problema, fica com bitcoin também. A gente pega eles depois. Mas venha da casa, coloca em bitcoin, porque eles vai vai depender de terceiros, a infraestrutura é nossa, a produção é nossa. Essa é a mentalidade do Estado. Quer, quer ser maximalista brabão que vende até a mãe para quatro pessoas ao mesmo tempo, né faz fila, prostitui a mãe para ganhar Bitcoin? Quer ser o maximalista brabão? Perfeito, tu vai depender das infraestruturas do Estado, tu não vai produzir a tua própria comida, né? tu não vai ter um lugar para se abrigar, tu vai continuar fazendo teu trabalhinho ali pensando que tu vai estar tá rico. Cara, tu vai gastar, tu vai estar tá fazendo holding para Estado. É isso que eu sempre falo para galera: Bitcoin é fim, é meio. Já tá no nome, meio de troca. Né? Se a, o objetivo do Bitcoin é meio de troca. Mas reserva de valor. Valor para quê? Pra trocar por alguma coisa. Isso daí não é a real prosperidade. Uma coisa é de ser rico. Uma coisa é de ser próspera. Então né? é isso que o pessoa tem que entender. Prosperidade sem segurança, assegurar teus direitos naturais, não vale de nada. É comodidade. A comunidade não é, nesse caso, ela não é digna. Ela não é não é uma coisa que tu merece, nesse caso. Né? Vai ser tirada de ti. Então defenda aquilo pra tu merecer. Ah, eu produzo meu próprio alimento. Cara, tu merece toda essa produção. Agora, se tu tá aí aberto, o Estado vai vir. E vai te pegar por aí. E é muito difícil tu pegar e pensar em como eles estão tentando te manipular quando o estômago tá roncando, quando o filho tá chorando, né? Quando a tempestade tá vindo e tu não tem onde se esconder. É muito difícil. Eu digo pra vocês, tem muita gente desesperada hoje em dia. E qualquer migalha, qualquer preço tu paga. Isso que a galera não tá se dando conta. E essa ideia aqui, essa, essa agenda, que filhas da puta como o rádio pega e defende, ai, eu sou, sou filhado novo, eu sou filhado novo, sou limpinho, sou ensaboadinho, sou cheirosinho, eu sou filhado novo, o novo defende essa merda, cara. Liberal, MBL, defende essa merda. Um monte de gente da bancada do Biruliro defende essa porra. Entendeu? Então não adianta votar, cara. O que tu tem que fazer não é. Tá, tu quer votar? Tu quer só apertar o botão na urna? Tu só que só quer fazer isso. Mas você não tá colocando rezando pro problema e ah, vou apertar esse número aqui, foda-se. Tá, faz isso aí, foda-se. Agora não gasta teu dinheiro fazendo campanha, gasta teu dinheiro buscando independência. O político não vai te dar isso. Talvez ele te dê um espacinho para respirar, talvez agora ele não coloque a cor no teu pescoço. Mas o globalismo vem aí. Ou ele vem rápido ou ele vem devagar. O detalhe é. Se tu depender da política, ele vem pra ti certeiramente. Entendeu? Tu vai ser a galera que vai se fuder. O pessoal pediu o link aqui do Telegram. t.me.news. É aqui. Deixa eu ver aqui. Vamos voltar para essa coisa aqui. Eu parei no. 11, que é tornar cidades, não sei o quê. assegurar para a noite Não. É, Tomar medidas urgentes, que era o número 13, tá? Deixa eu ver aqui. Conservação, conservação e uso sustentável dos oceanos, dos mares e dos recursos marinhos para o desenvolvimento sustentável. Lembra aquela ideia da galera de. Vou comprar um veleiro e ir para o meio do, do oceano em águas internacionais? Pois é, a ideia é que não exista mais águas internacionais. O pessoal sabe que tem essa brecha aí, é ruim de ver, né? Mas hoje em dia a gente tem tecnologia para ficar monitorando os oceanos. Então, claro, eles não vão colocar o fundo para ficar sentado e olhando o olhando mapa assim, do oceano. Eles têm que circunventar o fundo. O fundo é inútil. Eles vão fazer o quê? Vão colocar uma inteligência artificial que vai ficar olhando todos os oceanos quase que simultaneamente. Moveu, tá o canal vizinho, está marcado. Opa, vamos ir acompanhando. tá vindo aqui, tá vindo aqui, virou aqui. Fez alguma coisa estranha? Vai começar a juntar, vai começar a pegar guarda costeira, guarda marítima, essas coisas vão juntar em cima de ti, cara. Vai fazer o quê? Tu vai ter um submarino agora? Vai ter um. Vai ter um, um navio de guerra, um porta-avião pra tu levar a tua galera? Você não é a saída. Infelizmente. Ai, ah, não, a gente vai fazer esse steady. Uhum. Vai funcionar, 100%. Vocês vão fazer Atlântida. Só espera para vir para vir um caldinho que vocês vão levar do estado. Não vai ser bonito. Então, assim, ah, também. Ah, tá pescando, essas coisas. E vão ir pra cima disso, vão regular. Atividades que tu tem aqui em, na costa brasileira, né? Pescar camarão, isso aí eles vão comprar lá, cara. Pode ter certeza. Camarãozinho, não, não é o tipo de inseto que eles querem que tu coma Não é a tropa de que eles estão interessados que você consuma Eles querem que tu consuma o grilo, não o camarão. É o grilo que é o negócio. O camarão, não. O camarão é. Você não tem o direito de comer lagosta. A lagosta é pra eles. para ti é a larva do besouro. Esse que é o negócio. Né? E aqui, ó. 15. Proteger, recuperar, promover o uso sustentável dos ecossistemas terrestres. Cara, fazendeiro vai se fuder pra caralho se for empurrar isso aqui. Né, os brasileiros assim, que não estão notando o problema Que estão resolvendo ficar no bostil Que isso daqui vai pegar feio tá? tem, assim, ó, tem uma regra tá? que eu vou explicar para vocês País pequeno depende muito De comércio internacional E esse país pequeno, se eles aplicam essas merdas, Que eles quebram rápido E o pessoal se dá conta rápido do problema Veja o Sri Lanka Então assim, ó, Uruguai, pô, se tu tentar fazer isso Cara, o Uruguai não pode banir armas Porque os javalis vão tomar o país em pouco tempo Porque ele precisa manter eles em controle entendeu? E outra, segurança nos assentamentos Que eu li antes, controle de armas vem aí também não podemos deixar vocês terem armas. Vocês são macacos, cara. Vocês não sabem o que fazem. Vocês são, vocês são crianças. Papai-Estado tem que cuidar de vocês. Papai-Estado tem que ter armas. Papai-Estado tem que ter os drones. Papai-Estado tem que verificar se a informação é verdadeira ou falsa para vocês. Não dá para fazer sem assim isso, né? Aqui, é ó, essa questão da biodiversidade, cara, vai ser um controle climático fudido. Tudo que tá sobre a terra eles vão pegar e tentar controlar. Vão tentar controlar o que tu cultiva, vão tentar controlar o que tu cuida, né? Vão tentar controlar tudo. E não gostaram? Vou fazer tipo aquela senhorinha que eu esqueci lá que tinha uns bichinhos que ela cuidava na Nova Zelândia. Só que ela não tinha um papel rabiscado pelo Estado, mataram o rebanho dela. Isso vai acontecer. Porque pra eles, assim, ah, olha, você tem um rebanho legal. Uh, vamos bater os bichos? Tá? Vamos bater os bichos? Vamos envenenar uma maguinha aqui do, do boi? Vamos dar vamos pegar e ferrar alguma coisa aqui? Foda-se o cara. Ele se endivida, ele puxa o um empréstimo. Ele vende as terras. E a BlackRock compra e nunca mais vai vender de volta. A tá no limite do que a é destruição. Do, do, da agricultura como a gente conhece, porque agora o fazendeiro, o veião, estão morrendo. E quem tá sumindo? É o filho dele, o urbanoide, leite com pera, formado em humanas, que vai herdar o fazendo e fazendo vai fazer o quê? Ai, ai, essas, essas terras aqui, as vacas... Ai, as vacas, elas produzem metano. Ai, elas estão fazendo um rombo desse tamanho assim, é maior que o meu rombo que eu pego em soco de, de rola. Ai, tá é muito grande. Então, a gente. Esses rombos aqui eu vou vender essas terras. Vou vender pra eles fazerem uma estufa hidropônica. Hidropônica, ai, vamos plantar inseto. Vamos fazer soja, que eu gosto de soja. Eles vão fazer o que com isso aí? Vão vender essas porra aí que são do... do, do geracional que ficou. Vou vender isso. A galera vai fazer qualquer merda lá industrializada e vai acabar com o que? 5% de bateria. Vai acabar a minha bateria, só pra avisar. Vocês vão ficar... Não, eu acho que tem outra câmera aqui. Pera aí. Já vou trocar a câmera. Vamos aproveitar. É... Deixa eu ver. Estamos oh, aqui na segunda câmera. A câmera al Vai ficar ela por enquanto porque o celular já está já tá sem bateria. Eles vão pegar e aproveitar isso aí. Que o carinha lá, leite com pera, que acha que animal tem direito, que ele é pai de pet, que é urbanoide. Ele vai chegar a fazer o quê? Aí Não. Ai, as vacas estão fazendo um rombo, tem que vender. Vai vender a terra, vai comprar um apartamento ali numa capital. Né? Vai ser observado. Ai, por que não? Vou comprar aqui um apartamento no bairro Moinho de Vento. Pagar um IPTU pra arrombar o cara. Vai enfiar o dinheiro em poupança, ação, qualquer porra, assim, pra perder o dinheiro. Vai perder na renda variável, né? Vai perder aí. E o cara vai levar um creu, cara. Que os filhos dele, assim, ó, vai ser a dissolução de patrimônio fudido. E, assim, ó, o Estado foi inteligente nesse ponto. Eles não precisam fazer tu... Do... Tu entregar os teus bens pra um socialista. eles não precisam. Tipo, pegar uma arma, apontar pra ti, ah, dá aqui pro Estado. Não, eles fazem o teu filho virar um socialista. O socialista vai herdar os teus bens. Tu não vai entregar. Eles vão herdar. Tu pode resistir até a morte, né? Teu filho vai pegar os bens na morte. O teu filho vai ser o socialista. É ele que é o cara que vai te expropriar. Porque moralmente é uma expropriação. Isso que vai acontecer. Entendeu? Batei no um superchat aqui que eu pulei, deixa eu ver. Uh, Flor, tá ficando mais quente, a culpa é sua, pague mais impostos. Uh, o que, que tu acha das corporações buscando o selo ESG? Uh, ESG é o que? Amigo do ambiente? Alguma coisa assim, não sei o que é esse selo. Mas que abreço mais apertado? Cara, isso daí é simplesmente sinalização de virtude. O pessoal se conformando a nova ordem das coisas, né? Mas é isso. Cara, tu pode notar isso aí. Todas essas regras aqui, se tu for analisar como um Estado, como que ele vai fazer, tu já nota. Cara, isso aqui é feito pra te ferrar. É feito. tá? tá cara, tá, tá, tá aqui o script. Os caras estão com o script aqui. O que, que eles vão fazer? Tá. Então aqui, ó. Vamos para as últimas duas aqui, que daí eu já finalizo a live, tá? Só para falar para vocês aqui. Uh... Deixa eu ver aqui. Não, e outra. Vai sobrar menos agricultores. Vai sobrar menos pessoas interessadas em, em agricultura familiar, né? Porque o, o filho é da puta pai de pet lá, né? Que vai, vai estar tá o Guri ali, filho do cara que virou arquiteto junto com o namorado e mais o surubão liberal que ele tá se metendo. Esse cara aí vai fazer o quê? Vai vender tudo, vai comprar uma coisinha, vai, vai des, se desrentabilizar, a comprar só coisa que vai dar custo para ele, entendeu? Vai fazer isso. E ele vai tomar no cu, cara. É, é isso. É, desculpa, é, eu tô sendo grosseiro, tô sendo claro, ele vai tomar no cu. O filho dele vai sair com nada. E é isso que o Estado quer. E pior, vai ser ainda mal criança. Se ele tiver filho, né? Se isso se, se, se o cachorro ainda, na verdade, é capaz de um cachorro verdade. Vocês não sabem como pessoal é. Mas aqui, ó, vamos pro 16, ó. Promover sociedades pacíficas, resumidamente, desarmadas. E inclusas, resumidamente multiculturais, para o desenvolvimento sustentável, para o desenvolvimento que eles querem. Né? Proporcionar o acesso à justiça para todos. Resumo, o Estado decide os conflitos. Construir instituições eficazes, resumidamente, a gente vai começar a criar justiça a nível global, né? Não, todo mundo tem justiça. Não, a gente tem que apagar entre os países O mundo vai ter justiça. Instituições fortes, a gente vai pegar e fortificar o ONU. Vai ser mais um Estado global. Né? Daqui, ó, responsáveis e inclusivas, que é só uma palavra bonita, em todos os níveis. Municipal, estadual, federal, internacional, Grêmio também, né Corinthians também, vai ter para todo canto. Objetivo 17, que é o último aqui. Fortalecer os meios de implementação e revitalizar a parceria global para o desenvolvimento sustentável. Resumidamente, isso aqui vai ser não só os meios de implementação, mídia, né? Estado, corporações, controle político E revitalizar a parceria global Globalismo é e Pegar e juntar tudo num estado só né? Para o desenvolvimento sustentável Que é o desenvolvimento controlado, planejado, centralizadamente Como eles querem pegar e dizer quais são as ambições Que os caras controlam o que entra e o que sai Eles querem fazer um controle geral do ecossistema das atividades humanas É isso Não tem como interpretar essa coisa que não seja com base no estatismo Porque vai ser aplicado com base no estatismo Entendeu? É isso, é um projeto social de dominação do ser humano É isso não tem outra saída, não tem outra forma de dizer, ai ah, não, por favor, vai errado, isso aqui é livre mercado, porque o novo está defendendo, aí o Rafael que apoia o novo, que apoia isso aqui por tabela, está defendendo, então é livre mercado. Não, não seja imbecil, isso aqui não é livre mercado, isso aqui é controle e vão tentar de te controlar o máximo possível, tá, Clauzinho? falar hoje sobre a questão do, do CDC, o Central of Disease Control dos Estados Unidos, né, no Centro de Controle de doenças Americano, no qual eles estão agora reconhecendo. O tratamento igual para vacinados e não vacinados. Lembrando que para lá, o não vacinado até mesmo quem não tem a vacina em dia. Se eles falaram que tem que tomar duas vacinas, uh, três booster e um tapa no pé do ouvido, e você não tomar, você é um não vacinado, veja só. Então, o que ocorre nesse caso? Que é muito importante ser reconhecido sobre essa, sobre essa questão. Depois de anos né, que o pessoal tá falando que o que tu é chamado de conspiracionista, que tu é chamado de negacionista, que tu é chamado de genocida, que tu é chamado de assassino, né? Depois de anos o pessoal avisando que na verdade não faz efeito, não tem que discriminar entre uma decisão sobre um, um, um sobre uma questão médica, né? Ah, eu decidi não me vacinar, ou decidi me vacinar, não faz, não faz diferença. Agora, depois de anos do pessoal sendo minimamente sensato, dizendo que não deveria ter nenhum tipo de discriminação quanto isso. Vem o CDC e fala: Não, realmente, a gente tem que reconhecer agora os direitos do não vacinado, tem que, tipo, tem que tratar igual, tem que tratar igual, não, não precisa mais discriminar, tá bom, clã? Não precisa mais. E daí o pessoal tá fazendo o que com essa? Agora, sei lá, as pessoas que perderam um emprego por conta disso vão voltar a ter o um emprego, né? As pessoas que não se vacinaram vão voltar a ter um emprego lá nos Estados Unidos, as pessoas que pegaram e tiveram que pegar e abrir mão do seguro, essas coisas porque não estavam vacinados, vão, vão poder agora processar o seguro, né? Porque agora. Vão criar desvacinação, digamos assim, a pessoa que teve que se vacinar por conta dessa pressão, mas não queria, ou teve problemas por efeito colateral. Essa pessoa vai querer vai poder se desvacinar, digamos assim, vão poder retirar os efeitos colaterais dela pela pressão social que foi ocorrida? Não, né? As pessoas que pegaram por conta desse lockdown aí, que ficaram trancadas, que morreram por problema de tratamento de câncer, que morreram sozinhas, algumas das pessoas eram debilitadas, né? E por outras coisas que não podiam ter tratamento, as pessoas aí vão poder ter uma segunda chance de morrer? Vão poder morrer, talvez, com família e amigos perto, né? Vão poder viver dois anos, talvez os dois últimos anos da vida de novo, para poder ter um bom momento, né? Essa galera aí que pegou e foi, talvez, até agredida, né? Foi maltratada e tudo mais por conta do status de vacinação, foi proibida de sair do país, entrar no país, cruzar para algum lugar, comprar alguma coisa. Essas pessoas aí vão ser ressarcidas pelo, pelo que aconteceu, pelo básico que todo mundo já sabia já há mais de dois anos que não faria diferença, né? então agora, digamos assim, uma pessoa por sua decisão médica, ela vai ser tratada com dignidade só agora, só agora, depois de dois anos o pessoal vai começar a querer tratar com uma certa dignidade é uma pergunta que tem que ser feita, porque assim ó, isso daí tá começando a ocorrer com a uh, com a galera fazendo o quê tá começando a ocorrer com o pessoal simplesmente agora tentando voltar atrás das autoridades que fizeram agora tem o Bill Gates lá fazendo entrevistazinha dizendo não é que a gente não sabia os efeitos não sei o que e tudo mais querendo dar uma de, de moderado ah estou ponderando é esse aqui o negócio mas querendo pegar e fazer como se não soubesse como se a informação não estivesse ali como se não desse para saber mesmo com todo mundo dizendo que não desse para saber que naquela época alguma coisa não funcionava e para que essa tentativa é simplesmente para poder começar a notar assim: ah, não, o pessoal está muito revoltado, vamos tentar vamos tentar baixar a temperatura um pouquinho. O sapo está querendo pular da água, vamos baixar a temperatura, vamos tentar pegar uma certa confiança de volta. Né? Na, na próxima pandemia que a gente trancar você, vai ser com amor no coração, vai ser com, com um pouco mais de calma, né? vai ser com tranquilidade. E daí no final, a gente vai analisando o quê? que essa galera aí não tem nenhum interesse com saúde pública, não tem nenhum interesse com o com um indivíduo que tá ali. É um interesse puro em controle. É mais fácil tu pegar e colocar um não vacinado para brigar com um vacinado e vice-versa, do que essas duas pessoas pegarem e entender que essa decisão é particular e notar que o Estado forçar esse tipo de coisa não é só uma violação dos direitos de quem não quer tomar uma picada, e sim também de quem gostaria. Por quê? Porque em outro momento talvez seja outra coisa ou seja uma coisa que a pessoa não queira, e ele já abriu o precedente e já esmagou as pessoas que poderiam estar apoiando ele. né? Isso aí que agora tá se normalizando nos Estados Unidos, talvez comece a se normalizar em outros países. Começa a se normalizar no Canadá, que também foi o horrível. Começa a se normalizar na Nova Zelândia e Austrália, que tem muita gente liberal. Ai, no Heritage Foundation. Ai, é muito livre. Ai, muitos pontos de democracia. Daí quando a democracia chega aqui assim, ó, no, no rabo do cara, porque democraticamente esteja preso num campo de, de quarentena, ah, não, daí, daí veja só, nós temos que entender que estamos em uma emergência. Aí o liberal vira um Stalin quando é uma emergência. E tu vai analisando essa situação, cara. Olha o que, que o Estado conseguiu pegar e estragar vida das pessoas. E daí tu vai dizer assim: não, a gente tem que pegar e eleger as pessoas certas para resolver. Não é isso que vai acontecer. Tu tinha, digamos assim, nos Estados Unidos até uma pessoa certa antes, foi mudado. A situação continua a mesma desgraça que era, né? Porque já tava tendo essas regulamentações da CDC. Aqui nos Estados Unidos dá uma desgraça também, com o pessoal pegando e sancionando lei, o presidente sancionando lei dando poder pro, pros estados fazerem merda, e os estados fazem merda, ele quer pegar e passar por cima da própria lei que ele assinou, né? Ou assinou por, por terceiros, alguém do ministério assinou por ele, e daí é tipo, vocês escolhem: competência ou filha da que é um dos dois serve, né? Eu tô mais pro primeiro. Não, pro, desculpa, pro segundo. Mas beleza. Ah, e aí é, o que acontece as questões todas se tu for analisar? É simplesmente uma tentativa da galera pegar e tentar salvar um pouco da credibilidade que foi extremamente abalado, porque não dá mais para negar, pessoal. Não dá mais para negar. Essa galera vai ter que tratar o pessoal que já tomou uma decisão e tá cada vez mais resistente de uma forma que não faça essa galera se radicalizar mais. Porque foi isso que eu falei no meu último vídeo sobre, sobre a agenda 2030. Não é que a gente tá ganhando, não é também que eles estão ganhando. É que a gente tá nesse impasse. A gente, uma hora que revidar e revidar a altura, não vai sobrar ninguém, cara. Não vai sobrar um puto. O problema é que a gente ainda não revidou, a gente ainda não sabe o que está acontecendo e o Estado está contando que a gente consiga ser levado em banho-maria. E vai chegar uma hora que eles vão notar que daí qualquer resistência é fútil. E vai ser esse o momento que a galera vai pegar e se ferrar, entendeu? A gente está vendo provavelmente o que seria o fim da questão da, da pandemia de Covid, né? Coisas que antigamente você não, deve, não poderia falar, que poderia derrubar o seu canal no YouTube, você poderia ser processado por fake news em alguns países, você poderia pegar e a polícia ia visitar a tua casa por opiniões, né? Essas coisas agora talvez comece a ficar para trás, mas não fale da, da, da gripe do mamaco aí, né? Essa daí ainda não pode aí Você ainda não tem permissão de falar a verdade. Tem que esperar eles fazerem toda a implementação do controle para tu poder, então, falar a verdade. Então, o que acontece nesses casos, que é o importante, ao meu ver? É o pessoal entender que não existe uma solução pelo Estado. O que ele tem que fazer é criar uma área onde o Estado não consiga vir. Não adianta pegar e ficar tentando mudar a diretriz, alterar a lei, facilitar o X, o Y, o Z, o caralho A4. Não funciona, pessoal. O que tu tem que criar uma zona, uma área, que isso aí não faça efeito, não surta efeito. Porque se tu pegar e tentar fazer qualquer outra coisa, né? ah não, não estou interessado numa área que não surta efeito. Estou interessado numa, numa tentativa de mudar a lei. Beleza tu ainda vai estar tá exposto, tu ainda vai estar vulnerável. A sua forma principal de resolver aquele problema ainda depende de meios políticos. Tu não tem uma forma alternativa, nem mesmo uma contingente, nem mesmo uma emergencial, né? Tu não tem nada. Tu é completamente dependente das estruturas estatais. Ah, pô, não estou, porque quando eu compro comida, eu não compro de uma indústria estatal, eu compro do mercado. O mercado é privado, foi é ele né? É, e o transporte que é utilizado, como que o pessoal vai emitir o CTzinho deles, tudo mais se o Estado começar a fechar em cima, né? Tu tem que estar... Tá precavido contra isso, por mais que tu, o, o vendedor final seja estatal, toda estrutura seja privada, toda estrutura tem uma dependência estatal. E é isso que eu digo: se teus direitos, a forma que tu é tratado, pode ser mudada por conta de um decreto, né? Seja para tu poder ter uma arma, seja para tu poder andar, sentar, inoculado, seja para qualquer coisa de gênero, assim, essas pessoas vão te tratar de uma forma como se tu fosse um criminoso por decreto do Estado. Então, o problema não é só a tua exposição à política, né? Tu está exposto. Porque não adianta querer mudar as pessoas que têm a cabeça ruim. O teu problema é que tu tá cercado de malucos, de psicopatas, psicofantas, pessoas que vão pegar e te acusar a qualquer momento, por qualquer coisa, porque o Estado falou que sim. E aqui no Brasil, mais até que nos Estados Unidos, a gente tem exemplo disso. A gente já teve os fiscais do Sarney. Aí a Sara lá morrendo engasgada, tomado uma coisa lá. Peraí, deixa eu ver se ela tá bem. mano? né? Não, não Ah... Isso aqui tá aqui, que estranho, meu protetor auricular, vou até colocar ele, vou até colocar ele pra não... Se que dessa hora se afoga lá no canto e não me atrapalha mais, não, tô Daí o que acontece? Olha a exposição que tu tá tendo, daí tu vai ter um autista em fúria lá querendo dizer que não, a gente tem que colocar a pessoa certa, que daí a gente vai repelir a regra de vacinação e que não sei o que, que não sei o que, daí vai o cara lá histérico, né, vai virar alvo de piada, beleza, né, e no final tu ainda vai estar exposto. Ele, um voto que ele coloca lá, se ele for eleito, lembrando que existe coeficiente eleitoral, né, o Autista em Fúria é eleito, e daí provavelmente entra mais dois ou três para votar contra ele, então parabéns, Ancap, você que votou na Autista em Fúria, colocou mais talvez um ou dois candidatos do PDT, do PTB, desculpa, do PTB, que acabou anulando o voto do Autista em Fúria e ainda votou contra. Parabéns, gradualismo funciona, confia. Brasil mil grau, cara, mil grau, o troço aqui é top, né. Então, qual que é a única solução para isso? Visto que o CDC pode revogar né, lá nos Estados Unidos o seu direito, avisa aqui também, o Estado em qualquer lugar, né, e quanto mais democrático, mais liberal, mais bonitinho, eficiente, limpinho, cheirosinho, bem lubrificado o Estado, mais fundo ele consegue enfiar a pica estatal tá, tá, no teu rabo, né, de uh, todo, todo mundo moderno que o pessoal fala, ah, Inglaterra, ah, Alemanha, ah, Austrália, né, a Nova Zelândia, Canadá, todo mundo levando na bunda ali, cara, todo mundo tava sob fogo. Então o que acontece? A questão do, de uma tentativa de solução política nunca vai funcionar nesse caso. Tu sempre vai estar exposto. A única forma é tu sair da onde que tem a chuva. Não fica rezando para São Pedro mudar o clima. Constrói a porra de telhado. Essa é a solução. Não existe outra solução. Ah, vai pedir para o quê? O pessoal pegar e parar de te tratar feito gado, sendo que o Estado necessita que seja gado? Não vão parar. Talvez vão te colocar como um gado mais bonitinho, né? Te colocar um, uma florzinha no pescoço. Ah, a gente não vai pegar e usar o, o marcador quente, a gente vai agora usar esse marcador a frio que não machuca, mas que não cresce pelo igual. Ah, a gente vai fazer outra coisa. Cara, no final é a mesma história. E qual que é a história? Tu tá sendo usado para o fim que o Estado quer ter controle das massas. E eles vão pegar uma atividade completamente inocente, como vocês já teve desde 2019 para trás, de não estar inoculado para aquela doença, né? E vão transformar isso em um crime. Daqui a pouco, fazer uma coisa que todas as nossas centrais, centrais fizeram, como plantar, vai ser um crime. Sendo que caçar, que é um dos maiores motores da evolução humana, digamos assim, a gente tem gato por conta que o bicho caçava rato, tem cachorro para auxiliar na caça, né? Tem, a gente tem até os olhos para frente, porque a gente é um animal que tem a atividade de, de predar outros animais, né? Tudo isso, toda essa revolução demonstra isso. Não, o pessoal tá proibindo isso agora. Tu não pode mais caçar. Em alguns lugares é proibido. Aqui no Brasil, tu quer caçar? Pô, tu tem que ter um monte de regulação para caçar javali. Eu tenho as regulações para fazer isso, né? Eu só falta pedir a permissão do Ibama, se daí é só quando eu começar a caçar, né? Mas é chato. Aqui no Rio Grande do Sul, tu tem que pegar e ter um curso de manejo de suídos. Tu tem que ser caca, tu tem que pegar e ter uma autorização do Ibama, tudo mais, para fazer um favor pro Estado. Qual que é o favor? Não deixar as porras do javali destruir a, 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 a fauna e flora local. É um, é, um, é um puta serviço que tu faz Tem uma externalidade positiva gigantesca Tu fazer manejo de suíte Não, mas o Estado, para ajudar, ele vai atrapalhar Em tudo que ele pode, porque daí só Os que são bons na burocracia vão passar Entendeu? Então o problema é justamente esse A questão é que Tá todo mundo não entendendo o problema O problema não é a lei, Clasinho, o problema nunca foi a lei O pessoal pode proibir o que eles quiserem O problema é que é o seguinte O momento que o Estado fala assim, sei lá Quem, quem tem olho azul é criminoso Vai ter uma galera Vindo na volta para dar-lhe pau em quem tem olho azul. Ah, quem pegou e não tá inoculado é criminoso, vai ter uma galera na volta fazendo isso. Ah, quem não congelar o preço é criminoso, vai ter uma galera na volta. Quem for pacífico e tem uma arma para se defender ilegalmente é criminoso, vai ter uma galera na volta. Vai ter todo o aparato de controle do Estado cair em cima, vai ter todo o aparato de, é, legal te julgando como um criminoso e te tratando pior, talvez, do que um estuprador. E ainda por cima vai ter a desgraça da população, um bando de gado domesticado na tua volta querendo te denunciar. Tu vai ter tudo isso. Então, eu vou fazer uma pergunta bem simples. Qual que é a solução? A mais viável, de longo prazo ainda. É tu eleger um autista, né? Um tiozão, rezar que o sistema seja honesto, que o, que o botãozinho que tu aperta lá e faz conta. Ou tu achar uma forma de se abrigar contra isso. Se rodear de pessoas que não vão te tratar feito um par, um criminoso, uma escória da humanidade, porque você fez uma atividade que não é agressiva, mas eles vão te tratar, talvez, pior do que um estuprador. Pior do que um assassino. Eles vão achar que você, por não tomar uma picada, é um genocida. Tu tá, é assim, ó, tem, existem assassinos, né, tu tem aqui estuprador, assassino, serial killer, né, daí não vacinados e talvez o Hitler. Não, a gente ainda não sabe se o Hitler tá abaixo ou acima do não vacinado, porque né, só, só falta o pessoal começar a discutir que não, o Hitler pelo menos tinha umas campanhas de vacina lá na Alemanha, kkk. então os não vacinados são piores que o Hitler. E se o pessoal já fala, deu um soco no nazista, imagina, então você que não tomou uma vacina é pior que o Hitler, o que vai acontecer contigo, entendeu? Então, o problema que eu tô dizendo é justamente esse. E isso aqui seria o assunto do vídeo. Agora o pessoal vai começar a pegar e, e diminuir esse ataque que tem. E vai começar a fazer o quê? Vai começar a tentar falar o seguinte: não, veja só, que agora a gente aprendeu. Calma, na próxima a gente vai fazer direito. O que eles vão fazer? Eles vão cozinhar o cara em banho-maria mais fácil. Não vai ter tanta resistência. Vocês vão ver, a próxima pandemia, eles vão fazer umas duas, três ainda. A próxima pandemia vai ser o quê? O que eu digo é as regulações, né? Eles vão fazer o quê ainda? Eles vão pegar e mais lentinho, fazer uma queima mais lenta e outra. Já tem planos lá. Que o pessoal mostrava o que, que eles iam fazer em caso tivesse uma mamaco, em caso de doença tipo uma Covid, né? Já tem lá como que eles iam revidar financeiramente, o que, que eles iam fazer em questões de comunicação. Já era dito que iam retirar qualquer pessoa que não defendesse a narrativa das redes sociais, né? Então não adianta, não é uma briga que tu vai fazer assim, eu vou discutir, encher o saco e me candidatar. Não é, não é aí tu vai ganhar. Aí é onde tu tá jogando o jogo deles, tá fazendo exatamente o que, que eles querem. Né? O que tu tem que fazer é o seguinte, ah. A mídia vai pegar e tentar me regular e vai tentar me calar. Vou buscar formas alternativas. A minha mensagem ainda vai estar aí. Se um dia eu levo um strike aqui, eu estou no Odyssey. E se eu levo um strike no Odyssey, não sei, eu tenho outras partes também. É, isso aqui, eu sei que tem boa parte que baixa, que grava. Tem gente que baixa meus vídeos para fazer recorte, e aí vai. outra, eu consigo refazer todo o meu conteúdo. Né? Não tem problema com isso. Tá, talvez o conteúdo com convidados, não, mas o conteúdo assim que eu já gravei, eu consigo refazer ele sem problema. Eu sei tudo de cabeça. Então o que acontece? A questão toda que a gente tem nessa nessa estrutura, é que não existe solução política. Aprendam isso logo, tu tem um paliativo político, tem um efeito placebo, tu acha que vai funcionar. Tu colocou o autista cruzado lá gritando, e o cara vai fazer um show, né, provavelmente vai distrair você do real problema, porque... <laughs> olha aqui, ó, olha o vídeo aqui do cara gritando na câmera. <laughs> muito engraçado, muito meme. Like, né? Isso tu vai fazer, e o que que vai acontecer? O Estado tá em cima de ti. Por quê? Porque tu resolveu votar no cruzado, né? O cara ali... E é isso. Qual que é a tua opção? Tu tem como ser feder? Não? Tenho. Ah, se o Brasil virar o comunistão que vocês estão falando, que tem um monte de gente, um monte de conservadores... Ai... Ai... Se, se, se o Luna ganhar e o Biroliro perder... Ai, se isso vai acontecer... Ai, o Brasil vai virar uma Venezuela... Ai, o Brasil vai virar uma Venezuela... Daí tu pergunta meu cara... Ah, meu nome, obrigado. Mas você está pegando e gastando dinheiro, investindo seu dinheiro para uma saída da Venezuela? Não! Eu não estou! Eu estou fazendo a campanha do mito. Isso que eu estou fazendo. Tem um mito, ganhará e nós teremos finalmente paz, ordem, progresso, prosperidade, 30 centímetros de rola e uma 9mm na cintura para andar com um balança, saindo com, na frente do puteiro, dando um tiro para cima com dois anões e um traveco, né? É isso que vai acontecer. <laughs> ah, o mundo vai acabar amanhã. Eu poderia sair do Brasil. O que você está fazendo? Investindo no Brasil, porque o mundo pode acabar amanhã. Sério, parem e pensem. Olha só, como é que você se protege desse problema? Tá? Não é. Deixando, uh, deixando a política decidir a tua vida. É tudo decidir a tua vida. Não importa se a política vai facilitar ou dificultar, tu quer que essas decisões não importem pra você. O que, que tem que importar é que você deixou o seu like aqui, se inscreveu apertou o sininho. Isso deveria importar mais do que a política na sua vida. Então pegue, já que tu tá se preocupando com política, confere aí. Se tu apertou o like, se tu se inscreveu, apertou o sininho, tá? Porque temos prioridades nesse canal. E aí, clãzinho, tudo beleza? Fora o modo redneck aqui com vocês? Eu podia estar pegando e usando esse outro boné. Isso aqui é pra sair na rua. Esse aqui é para caça, né? Por exemplo, CTU, grande clube de tiro, saudoso clube de tiro que eu sou filiado aqui. E. Ah, por que, que é laranja, foi? Por que é laranja? É do novo? É do novo? Não, é para caça. Coloca um boné laranja porque o Javali, foda-se, tá usando laranja ou não. Mas agora o caçador que tá com uma outra arma é bom que te veja de longe, entendeu? O Javali a gente perde. A vida não. E aí, Clãozinho, como é que estão? Hoje é dia do bolo, já tô com todos os preparativos aqui. Muito obrigado por quem já me desejou feliz aniversário lá no grupo, né? Eu tô com um preparativo, um pomelinho aqui top. Quem não sabe tem que vir aqui para provar o que é. Tô também com, ó. Hoje é dia do bolo, mas tem um bolinho aqui. Já dei umas mastigadas no bolo, resolvi trazer aqui um prop para vocês. Feliz dia do bolo, então, para mim, para todo mundo que faz o mesmo dia que eu e para você no dia que for o seu dia do bolo, desejo um feliz dia do bolo. Bem, hoje, se for ver o meu cronograma, que vocês não estão vendo, é minha live de aniversário, tema livre, porque é domingo, mas é domingo, não me venham pedir coisa porque é domingo. deixei meu multímetro aqui ligado, que tem meio laranja, ó. Ah, daqui a pouco eu estarei defendendo novo, Cléo. Daqui a pouco vou falar para vocês irem para Europa, sendo que a Europa tá quebrando. Vão para Europa, me deem dinheiro, vão para Europa. Paga aqui para dizer para vocês que a Europa é bom, né? Então, comentando aqui, eu até vou tirar o fone, não tem por que ficar com fone. Ah, olha aqui, mais coisa laranja no meu mesa, ó, aqui, daqui a pouco eu vou achar uma brigamota aqui no meio. Tá. <laughs> Falando no panorama geral, é meu aniversário, tô fazendo 28 anos, para quem não sabe, né? Tô com a empresa aí faz três anos, tudo certinho. E estamos indo firme e forte, com dor de cabeça quando tem que ter, mas é, a vida é isso, é composta de felicidades, alegrias, né, decepções, tristezas, e principalmente, para juntar tudo, dores de cabeça. Então. Então aqui nesse dia de hoje. O que, que a gente pode conversar sobre hoje? Vamos fazer um girozinho da semana. A questão assim que eu queria pegar e dar uma conversada com vocês é: eu já estou falando faz um tempo, no caso. Ah, obrigado pela doação, Sara, pelo, pelo aniversário. Ó, oh, tá aceitando presente, Claire. Tô aceitando presente. Uh, só para começar sobre o assunto, né? A gente tá vendo hoje em dia a candidatura de certos pseudo-libertários e tudo mais, isso aí está se tornando cada vez mais comum, né? E aí tudo bem. Mas o que está sendo impressionante, ao meu ver, é. As posições, a tentativa de se afastar do público libertário o máximo possível, né, a tentativa de pegar e. e digamos. A, apelar por vários públicos diferentes e tudo mais. Só que não só isso, tem uma coisa um pouquinho mais inacreditável, mas que é o quê? Que é a galera que está defendendo. Vou dar um exemplo. Hoje foi aquela gota que transbordou o Baldman. Tava lá no grupo do Instituto Hoffman, né? Que eu sempre achei que eles, se não fosse pelo chororô sobre a questão do Miss Brasil, que, porra, cara, faz tempo que eles doaram o Instituto do Brasil pro L Beltrão, né? Porque. Foi basicamente doado de acordo com a treta. Assinaram um contrato sem ler, mas beleza. Tavam lá, não, porque o Cogos, isso aquilo, defendendo e pipipi. Eu, caralho, cara. Os malucos do Instituto Hoffbard, defendendo o Cogos, que falou que os livros do Hoffbard não serviam nem para forrar um chiqueiro. porque porco não merecia isso. Tamo bem, tamo consistente, né? Também tem a questão toda que deu dessas últimas tretas com o sommelier de crianças, coisas. Tô comentando com a galera que, nossa, é, o movimento libertário tá basicamente, né, ou até poderia dizer o movimento ancap para ser mais abrangente, que não tem nada a ver com o libertarianismo em si, com as ideias. Né? Tá falido moralmente. Por quê? Porque a galera não consegue mais conversar sobre tópicos simples. Agora tudo é Bolsonaro, tudo é Lula, tudo é ah, o libertim porque o cara não defende político, tudo é isso, tudo é aquilo. Tudo está em funções de política. Né? Tudo está em funções que, ah, porque o Fulaninho falou que sim, porque o Fulaninho falou que não, isso aqui, como é que isso aqui está posicionado no panorama geral político uh, para outubro de tal mês? isso aí, cara, cansou, cansou, né? Eu acho que qualquer pessoa assim que é libertária mesmo, que defende, que não é tipo. Tem dois tipos de libertário hoje em dia aqui no Brasil: tem aquela galera que acha que, é, que o libertarianismo está correto. Ah, que é a galera geral e daquela galera que segue o libertarianismo a gente pode fazer até uma ponte com o cristianismo tem aquelas pessoas que falam assim ai ah, não é a Bíblia tá certo Deus existe não sei o que é não tem que bater no coleguinha beleza tem essa galera que diz que, que o cristianismo está certo e daquela galera que é cristã que segue os ensinamentos de Cristo então vamos colocar essa diferença né e nós como servo de Deus vivo é uma roupa né <laughs> tamo aí ah também tem uma outra coisa deixa eu só ler o projeto de já digo. for seu ponto de vista qual é o melhor lugar para investir mil bonos por mês melhor lugar para investir mil bonos por mês cara não sei depende do que tu quer fazer se eu tivesse mil bonoros por mês, cara, mil bonoros, deixa eu ver o que eu podia fazer. Eu teria que segurar mais bonoros, né? Mas eu, eu faria em cripto. Eu, eu particularmente, faria isso. Né? Ou até colocaria mais na empresa. Colocaria talvez uns 500 bonoros na empresa e 500 em cripto. É, por aí. Mas no meu caso é a minha empresa, né? É, mas no geral é isso. Agora, pra, se tu tem. Se tu mora aqui, pra, por exemplo, na região de Uruguaiana, eu já falei pra galera. Se tu for morar não no centro e não quiser comprar coisa tão cara, tu vive tranquilamente com um salário mínimo por mês. né? Indo na Argentina e tendo um carro ainda por cima. Um salário mínimo, 1.500 reais é tranquilíssimo, que daí tu tem aquele dinheiro para quando quebra, né, alguma coisa. Então, é a dica que eu dou pra vocês também. E... Ah, coisa que eu quero pegar e falar para vocês. Vocês estão ligados da aposta? Quem não tá ligado da aposta, eu já vou deixar ligado da aposta. Tem um pessoal dizendo que eu não posso criticar o cogos porque eu teria o mesmo, o mesmo, eu falar defeito, é o mesmo destino que ele, né. O meu destino é pegar e virar político, de acordo com algum, alguns dos caras que são descrentes nos poderes foéricos e no clazinho, né. Daí eu vou pegar e lançar a braba para vocês. Tem tanta gente que tem tanta certeza que o foro vai, vai fazer isso, eu vou fazer o seguinte, que tal a galera que tá falando isso apostar comigo? Se tiver gente interessada em tirar dinheiro de mim, eu tô disposto a apostar. A gente faz uma aposta seguinte, todo ano é eleitoral, contando esse, que eu não me candidatar, que eu não concorrer a nada, que eu não apoio a político, que eu não basicamente mudar o ponto que eu sempre faço no meu canal, que é a única defesa que eu fiz sobre política, é o político nulo, dentro do escopo teórico, que eu ainda digo, é uma perda de tempo pegar e tratar isso aí de uma forma prática. Se tu tem tanta certeza que eu vou pegar e virar político, em vez de tu ficar enchendo o saco na sessão dos comentários, tu faz uma prova de trabalho, vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma aposta, todo, vocês apostam X todo ano que eu pegar todo ano eleitoral que eu não me eleger vocês me pagam um x se eu me eleger se eu fizer alguma coisa desse gênero se eu basicamente me contradizer né aí o que acontece eu devo para você sei lá 10 x e aí cadê a galera para apostar cadê a galera para dizer que eu vou virar político convida essa galera para apostar contra mim por favor já que vocês têm tanta certeza que eu vou virar político apoiar político vou virar um graduel da vida um um palio da vida por favor apostem contra mim tirem o meu dinheiro porque daí vocês estão tirando dinheiro de um charlatão tá mas caso eu não for me candidatar, não fiz essas coisas, né? Não estarei ficando inconsistente no que vocês me acusam. Eu estarei aqui, então, sendo financiado para manter as coisas que eu faço. Então, veja só, eu acho que é uma situação de ganha-ganha. Você tem uma prova melhor do que ficar enchendo o saco nos meus comentários, falando, eu vou virar político. E tem uma coisa para jogar em cima de mim. O que vocês acham, né? Acham que é uma boa ideia? Acham que a galera que pega e fala que eu vou virar político tinha que apostar? Eu acho que tinha. Pode ser 10 pila, pode ser 100 pila, pode. Se o cara tem 100% de certeza. 100% de certeza. Ele faz o seguinte, ele aposta todos os bitcoins que ele tem, ele vende a mãe, vende a casa, vende o carro, tira empréstimo, no empréstimo no banco, passa tudo no cartão, né? E aposta contra mim. E aí, Clara? Será que a galera vai topar? Tá velho, né? Já planeja aposentadoria já. A Sara sabe que eu planejo aposentadoria. Já falei pra ela que eu vou comprar uma camisa social manga curta com bolso, vou comprar um maço de cigarro, né? E vou andar por aí de bermuda e mocassim. Entendeu? E também eu vou ficar no centro de Uruguaiana ali na na esquina da praça, onde é que tem o banco do. Eu acho que é o banco do Brasil, o banco, do Sul, eu não lembro agora. Daí eu vou fazer parte da turma do cotovelo. O que é a turma do cotovelo? para quem não sabe. É uma galera, uns veião da cidade, que eles ficam com o cotovelo apoiado na parede do banco e só olhando as mulheres passar, né? Então eu vou fazer parte da turma do cotovelo, é isso que os aposentados fazem aqui do, no, na cidade. Então eu já planejei minha aposentadoria. Já tenho até onde que eu vou comprar essa camisa, já tenho onde que eu vou fazer as coisas, então eu vou fazer meu cosplay de, de aposentado. Não. E momento que eu se eu me aposentar com mais graça, essas coisas talvez eu compre uma lancha, E vire o velhão da lancha. O que vocês acham, Clã? Então, ó, a aposentadoria tá planejada. Eu vou virar o velhão da lancha, comprar uma Hilux, olha só. Que ter, tem que que aposentar direito. Se for assim, nem nem começo. Eu tô, assim, nem vou começar a trabalhar. Comer o um bolo vai sentar o um bolo lá. Ah, aquela velha tática de pegar e descobrir se o cara é liberal. Vamos ver aqui como é que tá as coisas. Qual a diferença de ANCAP e liberalismo? Mas me marquem se vocês querem que eu leia, tá? A diferença é a seguinte. Uh, todo libertário é ANCAP, mas tem todo ANCAP libertário. Existem ANCAPs utilitaristas, existem ANCAPs que são agoristas. Tem um monte de coisa, tem um monte de vertentes dentro disso, né? Já a questão do, do libertário é bem específico. São uma galera que é capitalista por motivos éticos, entendeu? Então essa que é a relação que isso tem entre esses dois termos. Nos Estados Unidos é o oposto. O libertário, né, digamos assim, no termo liberal abrangente, né, ele ficou mais, mais aberto. E o... E o termo ANCAP virou específico. Daí tu pode ser ANCAP ainda utilitarista, Ancap por motivos éticos e tudo mais. Né? Então, tu tem uma tradução dessa, dessa relação aí entre a galera. Deixa eu ver aqui, já pensou o Bolsonaro perder as eleições e parte dos seus eleitores esquecerem que dá 17, 22? Essa ia é ser engraçado. Sei, sei lá, se tipo, anular um monte de voto porque a galera foi muito panguá. Eu, na verdade, suspeito que vai ser uma tática da, da esquerda. Pegar e fazer alguma coisa para dizer o número errado. Dá um jeito de colocar uma imagem com o número é errado, foto antiga, coisa do gênero, e vai aparecer lá o númerosão, entendeu? Para o pessoal pegar e fazer isso aí. Não sei. Deixa eu ver aqui. Vamos ocupar a casa do Foro. Aham, uhum, vocês vão levar tiros se tentar fazer isso. Foro morador da roça, anarco-primitivista convicto. Aham. Uhum. <laughs> Qualquer hora, né? Não é nem o anarco-primitivismo em si, é o anarco sobrevivencialismo, vamos chamar assim. Né? Fundamentação ética para caralho, mas. Tem que pegar e internalizar meios de sobrevivência. Deixa eu ver mais perguntas aqui. Falando sobre o... nesse grupo, eu estou com as coisas. Ah, sim, por favor, apaga as mensagens antigas e. Ownership, ao meu ver, tanto faz, mas se quiser passar e ficar com a administração, não tem problema. Mas sim, sempre junto e não junto em real, ou pior, não mantém isso aqui, ó. Eu quero fazer um investimento. Eu vou dar um, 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 vou dar um péssimo investimento e vou dar um pior, tá? O péssimo investimento que eu vou dar para vocês, coloquem na poupança. Que é o pior, invista em peso argentino. Ó. Isso aqui são os pezinhos argentinos, aqui são as moedinhas deles. 2.700 pesos aqui. Quanto que vale 2.700 pesos? Dá... Isso aqui, isso tudo é para tentar pra traduzir. É quase uma nota de, seria 50 e poucos reais. Tá? 1,9 centavos o peso agora. Isso aqui a minha tia me deu para eu comprar umas coisas para ela na Argentina. Mas se o investimento ruim, coloca na poupança. Investimento pior, roda peso, né? Se tu vai comprar para ir no outro dia não tem problema, não vai desvalorizar, vale muito a pena. Mas se tu vai pegar e juntar peso, imagina. O peso até 90 e poucos vale em 2000, os anos 2000, se não me engano. Um peso era um dólar e isso era dois reais. Hoje em dia nem é dois centavos. <laughs> Então, quem roda peso, ó, leva ferro. <laughs> que é anêmico, tu, se você é anêmico, segura peso, mas ele vai levar tanto ferro que vai curar a tua anemia. Uh, como fica a questão de calúnia de informação numa sociedade libertária? Por exemplo, falar que você é um degustador de criança, ou você põe na rua e diz que eu não Primeiro, que se daí tu tá fazendo uma acusação de crime, tá? Quem acusa do crime tem que provar. Segundo, se pela uma falsa acusação eu sofrer alguma consequência dessa falsa acusação, ela tá na tua conta. Então, tu também se ferra por isso. Agora, a difamação, eu falar, ah, o fulano é bobão, digamos assim, ah, o, o Michael que doou aqui 10 reais, o Michael é bobão. Ai, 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 eu fui difamado, me chamou de bobão. Ah, grandes coisas, isso não é agressão. Agora, vamos supor o seguinte, uh, vamos supor que o Michael fez uma aposta no qual ele não pode comer bolo, tá? E daí algum de vocês pega e diz assim, não, mas eu vi o Michael comendo bolo na festa de aniversário do Fowler. Pera, vocês estão acusando ele de quebrar um contrato. Vocês vão ter como fundamentar isso, né? Ou vocês vão pegar e ter algum plano porque vocês estão fazendo o Michael incorrer em custos, né? Tu tem essas questões aí. Se tu vai pegar acusar uma pessoa de cometer alguma violação ética, alguma quebra de contrato e tudo mais, tu vai necessitar ter prova sobre isso. Isso é importante pro pessoal saber, tá? Tu não pode simplesmente chegar, acusar e falar, ah, não, o cara ali, ó, o fulaninho, esse daí é assassino. Ai, 100%, ele deve ter matado umas oito pessoas na vida dele. Esse daí tu tem que provar, né? Tu tem que ter uma fundamentação. Entendeu? Então, sim, é, no caso, a calúnia, a falsa imputação de um crime, é crime. É errado. Então, Mas a questão do, de tu pegar e simplesmente ofender a outra pessoa, ir contra a honra da outra pessoa, isso daí não é crime. Ah. Deixa eu ver aqui, aposto 4K que o não vai se candidatar. Ah, eu tô, eu, não, cara, que apostar a meu favor, já basta eu. Não quero ninguém apostando a meu favor. Eu quero o pessoal apostando contra. Cadê o hater pra me dar dinheiro? Cadê? Cadê o pessoal que pega e fica mentindo, falando um monte de coisa de mim, que vai dizer que eu tô vendo candidato? Cadê o galera para falar o seguinte, ó, oh, eu, eu tenho tanta certeza que eu vou dar 100 mil reais aqui pro foro hoje, né? Porque esse aqui ele ganhou, beleza, mas o próximo ano ele vai sair pra vereador do, do, da Barra do Quaraí. Então a gente já tá sabendo que ele vai sair pra vereador. Então eu vou colocar 100 mil aqui porque, hahaha, <laughs> vezes é um milhão garantido. O foro vai ter que vender a própria mãe até pra conseguir fazer as coisas. KKKKK. Essa que vai ser a ideia do cara. Quero ver, cadê a galera que diz que eu tô uh, errado, né? Ó, o pessoal falando aqui, ó. O Flávio falando que eu vou virar a gradualização questão de tempo. É, é, claro. Então vejam só. Apostem enquanto eu tô. Ó, que eu tenho patrimônio aí. Tamo <laughs> aí. Caralho! O Murilo de Mello mandou 100zão aí. Vida longa ou for. Parabéns. Muito obrigado, Murilo. Deixa jogo aqui, no colapso social as munições teriam as características e um bom dinheiro. Estilo Metro 2033, que é um jogo top, antes que eu me esqueça. Uh, não é qualquer Zé que sabe fabricar. E deflaciona fácil. É, tu tem essa vantagem, mas tu também tem outras coisas que podem acabar sendo interessantes pra isso, como uh, acontece né, em prisões e tudo mais, como cigarro, uh, bebida, essas coisas. Então, tu saber também produzir, plantar essas coisas que o pessoal pega, uh, eu até diria cannabis, se tu for parar pra pensar, né? Uh, por quê? Antes que o pessoal ache que do, do vídeo lá da maconha Medicinal, que eu não sei se vocês viram. Uh, por que, que tu teria isso? Porque assim, ah, se tu tivesse uma situação onde tu tivesse um colapso social, seria uma, uma, uma situação para muita gente de estresse, né? E muitos dos veganos, ambientalistas, essas coisas, eles não sabem como funciona o mínimo. Assim, eles não saberiam plantar nenhuma sei lá nenhum cacto de plástico, eles saberiam plantar. Tá? Então, o que ocorre nesses casos? Ah, tu, sim, munição seria uma, uma ótima candidata. É, tu poderia também ter ouro essas coisas, seria um ótimo quantidade de dados eu diria que até outra coisa que poderia ser usado são componentes eletrônicos, talvez não como moeda mas seriam talvez aceitos porque uma vez que eles funcionam eles podem ser usados para um monte de coisa né? e o motivo disso é que os eletrônicos podem te ajudar a automatizar certas funções e diminuir o custo de mão de obra que tu tem para fazer alguma atividade, então tu tem também essa possibilidade né? e uma vez que tu tem um colapso social como uma guerra lá entre China e Taiwan, tu tem uma disrupção no mercado do, da logística do, dos componentes eletrônicos né? é, eles só são baratos, capacitorzinhos. Essas, essas coisas aqui, ó, aí. deixa eu colocar pro lado. isso aqui, ó Eita, quase caiu tudo. Essas coisas aqui, ó, que eu, tô, que eu tenho aqui, né? Resistor, capacitor, diodo, né? Tem mais aqui, ó. Pino, jumper é fácil. LED, essas coisas, tudo, acabam encarecendo, porque tu não tem mais o processo de fabricação. Bateria de lítio também, tá? Deixa eu ver o que mais eu tenho aqui Isso aqui, ó, isso aqui vai ser onde Que a, que a nossa cama uh, e a mãe não vê Vai ser isso aqui, ó Transistores E esses, esses clocks aqui que, Pá, isso aí vai ferrar o cara Né? Por que que isso aí Vai ferrar o cara? Porque isso daí vai ficar Extremamente caro Então, um computador velho, essas coisas, o pessoal, cara Se tiver um colapso social pode ter certeza o pessoal vai estar tá vendendo qualquer coisa, isso aqui vai para zero, né? o real também vai para zero. O que, que vai valer alguma coisa ser Bitcoin e, e outras criptos, uh, né? Isso aí, se o pessoal tiver os componentes eletrônicos para manter uma rede funcionando, vai ter que pegar e fazer uma rede, sei lá, num, uma, vai ter que fazer por rádio, vai ter gente que não vai saber como fazer, não, não vai conseguir construir um rádio nem com manual de instruções para fazer, né? E talvez não tenha os componentes certos, não vai conseguir pegar e adaptar, não vai conseguir calcular o negócio... Porque algumas vezes só tem um capacitor de uma forma. Tu vai ter que pegar e saber como fazer uma espira certinho pra fazer a antena e tudo mais. Tem que daí sintonizar a frequência certinho. Complica pro cara, né? Então as opções, digamos assim, vão, vão diminuir. Se então, tiver um colapso social, então não seria só isso aí. E aí, For, quando você virar lista tu vai entrar pro novo, tá é possuindo Cinco pila. 00001, um, né? É a certeza do Nando Moura. 0,00 né? <laughs> 000, você vai virar político. Vou, vou virar o prefeito do Uruguai inteiro. O prefeito da Cisplatina, vou privatizar a ANCAP, vou banir o Barões essa Pisadinha. Né? Vou cobrar a propriedade intelectual de todo mundo que usa o termo ANCAP é inconsistente. Vou abrir o capital somente para o clãzinho. E o que mais que eu vou fazer na minha privatização inteira do, do Uruguai? Que, que eu vou lançar a campanha. Eu vou fazer isso aí só pra encher o saco da galera. Se eu tiver fazendo uma aposta, eu vou lançar minha campanha meme. Todo, todo ano eleitoral eu vou fazer minha campanha meme. Ou todo ano que não é eleitoral, não sei. Tem que ver se não vou infringir uma regra e me ferrar. Vai dar uma de Brotherhood of Steel e rodar chip 555? Sim, cara, o PDW pra poder rodar os motorzinhos. Vocês acham que é só ter um motorzão gigante elétrico e daí tu vai conseguir pegar e fazer as coisas? Não, tu tem que ter o um circuitinho ali de controle com os relé e, e o PDW. Tem que ter tanto pra lançar ele quanto pra fazer as paradas. Tem que chavear duplamente esse troço, senão tu queima o motor, cara, vida útil cai. Vai ser mais importante tu ter o um circuitinho ali pra fazer o. O, o drive do motor funcionar para aumentar a vida útil dele, que isso aí o pessoal não faz em motor elétrico e caga tudo, tipo motorzinho pequenininho, aquela desgracinha ali, tá ah, beleza, que lá pega fogo, não tem problema. Mas agora motor grande, né aqueles motores de 3 cavalos lá e tudo mais, puh, cara, que lá se a galera não sabe mexer, eles queimam o motor daquilo, lá brincando. Né? O skill do engenheiro eletricista aí o mercado vai saturar. Daí vai ficar top. Daí o cara chega lá e monta tudo. Pega um motor elétrico, uma madeira, não sei o que, uma queda d'água já faz uma, uma usininha ali, já liga umas coisas. Né? Pá, do que vai ter maluco pegando e roubando? Imagina, tem um colapso social, o pessoal vai abandonando as casas porque não tem onde ficar, né? Cidade não tem muita gente querendo comida e pouca comida. Capaz de ter uma galera tipo subindo nos telhados para arrancar painel solar, sabe? Eu tô imaginando a cena aqui, que loucura, cara. Mad Max e tal. É. Atingi o canal 100k, foram vai virar Gradualista. Então aposta e torço que o meu canal cresça, que daí tu vai ganhar muitos dinheiros de mim. É. 100k escrito é o, valor, é o valor da morte. Todos os ancaps que passaram viraram gradualista. Eu diria que é 50. Eu ouvi dizer que o Porto tá defendendo até partido libertário. Ouvi dizer, eu não assisto o canal do Porto, mas me falaram já umas duas, três pessoas e eu tô tipo. Ai, ai, eu não quero sujar os ouvidos, não vou ver agora. Quando me mandarem o um recorte eu vou atrás. <laughs> Por favor, confirmem. Isso aqui eu só tô afirmando, mas não sei se é, não sei se é fato. Deixa eu ver, for, sem intuito de meter. Uh, mas tu vive de quê afinal? O que você faz para ter dinheiro? Não é só do YouTube né? não. Não, o YouTube não não é para ter dinheiro. Que eu faço administração de imóveis e tenho a Clá, né? O YouTube é dá um troco assim, dá pra dá para fazer umas brincadeiras, dá para comprar Uh, dá para comprar uma Austrália que eu tenho, ou abrir, na verdade, a empresa com capital do, do porque eu precisava de um dinheiro assim para começar o negócio, porque o, o aluguel não estava me dando tanto retorno. Agora que eu vim para a cidade e administro tudo diretamente, ficou muito melhor. Né? Então é isso aí. O que está que acontecendo é isso. Eu também tenho outras coisas que eu quero fazer, outros empreendimentos. Né? Um deles envolve caçamba de entulho, que tem bastante movimento aqui. Mas ainda não está saindo. Né? Até faria mais coisa se viesse gente do Clauzinho aqui, eu tentaria até fazer uma clínica médica aqui em Uruguaiana, se fosse o caso, porque está crescendo e está precisando, claro. A demanda tá aí. Eu só não tenho dinheiro para cobrir, mas é, seria comprar um terreno, construir um, um prédio ali e gente para administrar essas coisas, saberia. E ia ser uma grana, eu digo para vocês, ia ser uma grana. Mas dá para fazer. Né? Tem toda a galera para fazer isso. Vamos para lancha. O cara mandou 90 junto. O cara já tirou até a taxa do YouTube. Olha que ligeiro o cara é. <laughs> Deixa eu ver aqui. Vou virar o velho da lanche, é claro. O Hilux eu vou. Ah, é, não. É Hilux é do indígena, não é da Lanche. Verdade. Deixa eu ver aqui se tem mais coisa. Câmbio atual da mesa. Uh, 10 380 por 7,555. É, daqui a pouco a gente vai pegar e vai fazer pelo. Pelo, pelo poder computacional, cara. Vai ser loucura isso daí. Eu digo, se uma hora a gente tiver um colapso, assim, uma terceira guerra mundial, pá, prepare-se para uma placa de vídeo valer mais que um PC gamer. Tipo, uma placa de vídeo na, na, naquela valer mais que um PC gamer, sabe? A própria placa que estaria dentro do PC vai, no futuro, valer mais que o próprio PC, né? Digamos assim. Claro, o PC como um todo vai valer bastante também, você estão entendendo. Né? A sua placa vai, ser, vai encarecer tanto que vai valer mais que um PC. Dessa época de hoje Deixa eu ver aqui Ó, já tão falando que é 17 Sobre o, o pessoal querendo confundir os bolsonaristas, né Terminei de ler uma breve história do Então não acho que o último capítulo É meio superficial? Não lembro agora de cabeça o último capítulo Tô com um livro aqui Tá aqui Deixa eu ver Só deixa eu consultar, que eu <laughs> não lembro de cabeça os últimos capítulos, desgraça. Eu sei que eu marquei... Ó, antes que me perguntem, eu sei que eu marquei bastante... Eu sei que eu marquei bastante coisa, anotei bastante coisa. tá? Então, eu acho que não vai ser. Deixa eu ver. Ter... Territorial da legislação. Democracia tem... Não, eu... eu acho que eu sei qual que é. Que é isso aqui, ó. Da aristocracia, da monarquia e a... Democracia? Não. Acho que não. Deixa eu pegar um, Deixa eu ser um pouquinho mais inteligente, claro. E pegar aqui o Mário. Digo, Sumário. Uh, sobre a Revolução. Diria... Ah, não, isso aqui eu só vejo que é mais um arrematado. Não, capítulo 13. É sobre isso aqui. Não, é, é sobre a... a aristocracia. Não, eu acho que ele está simplesmente fazendo uma conclusão. Não diria que é, su... não é superficial, mas é um arrematado de tudo que aconteceu. Falando isso, olha que bonito livro. Uh, deixa eu mudar aqui. Olha que bonito livro. Eu adoro livro assim, ó. Não, não precisa de firula. Tipo, ah, bonitinho esse livro aqui da LVM, apesar de ser uma traduçãozinha ordinária. Bonitinho, né? Ó, tem um. Ó, tem uns efeitos especial. Mas isso aqui é sexy, cara, olha. O pessoal fala assim: ai, ah, não existe nada mais bonito que o corpo feminino. Isso que não viu livro capa dura, todo preto, só com um nome aqui, coisa do autor e acabou, ó. Podiam tirar essa coisa aqui da propriedade intelectual. Isso aqui podia tirar, ó. Então. <laughs> Dizem que não existe nada mais bonito que corpo feminino. que não vira esses livros ainda. Ou aquelas... Aquelas picapes com cama saminha desse tamanho. Isso aí também, ó. Nada mais sexy. Programador é louco. E olha que eu sou engenheiro eletricista. Engenheiro eletricista já é louco. Então eu tenho moral. Eu tenho autoridade pra falar quem é louco e não é, tá? A minha métrica serve. O Rafael Lima tem um lance de facilitar a ida das pessoas para fora. Sabia, Forcinha? Sabia? A ah, empresa... <laughs> A, a empresa dele é a 7 S E -T, T E E. Que incrivelmente. O ele... que o Rafael fala? Que o, que o que os libertários, tipo eu, fazem. Não, porque essa galera aí fica muito tempo no sofá. Você sabia que 7 é uma marca de sofá? Irônico, não? Irônico, o cara que tá dizendo pra tu sair tem uma coisa com a uma marca de sofá. Beleza. Mas o que acontece? Eu digo que é a maior cagada, cara. Porque a maioria do alvo dele lá prestou nessas coisas que. Um cara paga pra consulta, sendo que a história tá, cara, tá no pátio da Rússia. Aquela porra ali vai Começou a dar um burburinho, dar uma Terceira Guerra Mundial, já era, Clã, né? Então o que acontece? Eu acho que é uma cagada tu pegar e fazer um investimento europeu. Tu vai ter também a alta do, dos custos com. do custo de vida, né? Vai ter todo esse problema aí. E a galera tá querendo ir pra lá toda. Cara, é loucura, meu ver outros países que ele tá querendo sugerir, ah, também Portugal, essas coisas tudo endividado. O único país que ele pegou que eu vi que ele falou que foi um pouquinho sensato é o Uruguai, mas eu vou ser bem sincero, vocês vão pagar pro cara pra... <laughs> Meu Deus. Clã. vocês vão pagar pro cara Pra ele dizer uma coisa que eu falo para vocês aqui, de graça para vocês. Pô, então paga para mim, ó. Vou mandar aí o, o, o. Aquela solicitação de pagamento do Pix ou no próprio Zip de Zop lá. Vou mandar pro cara. Me paga aí, 200 pila. Tá mais barato porque agora ele só cobra 999 dólares. Antes era mil 100, era euros. Só que deu euro, baixou o preço. Não, agora é 999 dólares. Parece até desconto, mas não é. Ó, confia, clã. Né? Mas é o seguinte, se tu quer gastar o dinheiro com isso, vai, vai em frente. Tipo é o teu dinheiro, mas eu acho uma péssima ideia, né? Eu acho uma péssima ideia por conta do, por conta do, do aumento do custo de vida, que eu, que eu tô dando a minha justificativa por quê? Vamos ver as perguntas as marcadas, como seria combatido assassinato e no mundo libertário? Por exemplo, existe um condomínio no um Capsule que eles, eles eles poderiam ser invadidos, expropriados ou algo do tipo? Aí que tá a questão toda que eu tava comentando se tu tem é, criminosos particulares não organizados digamos assim tu simplesmente tu teria pessoas que odeiam tanto isso que poderiam financiar uma iniciativa para combater esse tipo de coisa eu particularmente financiaria né? dado que eu não vou pegar e ficar pagando imposto daí eu pagaria isso daí eu pagaria também para ajudar sei lá crianças necessitadas não pagaria provavelmente para coisa de animal não acho que animal precisa né? a não ser que seja um negócio assim de castrar o bicho Pega e castrou o bicho e já era. Daí a é beleza, beleza, é um controlezinho populacional. Mas eu também acho complicado porque a galera pode pegar e criar ferramentas pro próprio proveito tipo, largar bicho na rua, né? Tudo isso daí. Tipo aquele negócio: dar tantos reais pros caras que conseguiam o rabo dos ratos. Os malucos começaram a criar rato para cortar o rabo. Entendeu? Mesma coisa para cobra, começaram a criar, a criar cobra para cortar a cabeça. Então... Eu, eu acho que assim, ó, isso aí poderia acontecer. Agora, quando tem um crime organizado, para e pensa. Se tu tivesse um condomínio no qual as pessoas acham que assassinato, sacrifício humano é permitido, tu acha que o pessoal vai ficar olhando? Ai, oh, não, condomínio, regras dele, contrato dele? Não. Eu acho que ia ser invadido mesmo. Porque assim, ó, tu tá pegando e desmantelando uma organização criminosa. Eu, na verdade, esperaria que isso acontecesse. Tá? Né? Então, a mesma coisa, ah, tem aqui um, uma região onde os caras são, tipo, atiram nas, nas pessoas que passam perto. Não é a propriedade deles, mas eles atiram. Cara, vai, vão, o pessoal vai invadir que vai ser tipo bop, só que preto e amarelo, cara. Vai ser, vai ser feio o troço se acontecesse. Deixa eu ver aqui. Uma dica para um adolescente, sim, envelheça. Por favor, não seja jovem. A função do jovem é envelhecer o mais rápido possível, tá? Deixa eu ver. Seu é hostil, você se é mata. O que que estão falando? If it's hostile, you kill it. Esqueci aqui. O problema é que daí o bolendo e começa a aparecer as coisas. Deve ter sido uma coisa que eu falei eu For é está investindo em robôs e faz fazer skynet em casa. é. Carioca faz Gatonet, For faz skynet. Fechou. Você é contra a política, mas você acha que se eleger dá pra conseguir dinheiro fácil? Ah, dinheiro fácil, se eleger sim. Se tu ganhar, pá, uma grana fácil. Mas que isso aí é ética, eu não vejo que seja. Poderia até dizer, ah, não, receber dinheiro do Estado até tu pegar e, e fechar o quanto de dinheiro que tu pagou de imposto, beleza, mas assim, ó, eu acho que moralmente a pessoa tinha que pegar até evitar fazer isso. Ainda mais se você tem condições. Porque eu digo, eu até estava fazendo esse comentário. Uma, uh, no caso lá, e o pessoal defendendo o Cogs passando pano. Ai, que o Cogs pagou muito imposto. Ai, o grupo lá ali de Cogs pagou muito imposto, beleza, concordo, pagou muito de imposto. E é o seguinte, o cara que pagou pouco imposto porque pouco tinha, né e no final. Morre de fome. Daí veio lá o Fernando do No Brasil as pessoas não morrem de fome. Eu, ah, então tá, então morrem de incompetência, é isso. né? que eu tava falando fome no sentido geral de má nutrição. Né? Ou a pessoa pega e tem um déficit calórico tão grande e morre de fome porque não consegue manter o mínimo. Ou ela pode morrer é, regular, é, por questões de falta de outros nutrientes, não só calorias. Né? Então, por má nutrição, é uma forma de morrer porque tu não tem acesso ao alimento. Por exemplo, tu tinha na marinha, tu tinha problema com escorbuto, que era a deficiência em de vitamina C. As pessoas morriam por isso, entendeu? Mas não, aqui no Brasil, de acordo com o pessoal lá do Instituto Hoffman, só morre por incompetência, porque tu não conseguiu comprar comida. Porque ah, quem acredita que existe fome no Brasil caiu no conto do, do Brasil, milhões de famílias o OPT. Não. É que o pessoal, assim, ó, tudo que tu critica o bolsonarista, tu é petista. E tudo que tu critica o petista, tu vira bolsonarista. Sara fez um comentário lá sobre a, sobre o Lula dizendo que não vai bater em mulher em casa ou no Brasil. E ela, tá, agora é só, tipo, ir pro exterior. A gente mora aqui na Argentina. Até falei brincando pra ela: tu se cuida que a gente falar na Argentina, eu vou te dar uns tapas no pé do ouvido para tu se cuidar, tá? Porque falar que só não pode bater aqui no Brasil ou em casa. <laughs> na Argentina não falar nada. Então tá. Mas, daí ela comentou isso aí, tá todo mundo chamando ela de bolsonarista. tipo sabe mas a questão toda que eu que eu digo sobre isso é uh, tu teria essa facilidade de de se eleger ganhar o teu dinheiro de volta como eu disse ah, tu vai pegar aquela questão toda que deu do auxílio emergencial eu disse cara tu só tá pegando teu imposto de volta mas para aquela pessoa que não tem quase nada né e ainda assim é taxado aquela pessoa que tem dois três filhos ganha dois salários mínimos né tem um monte de conta não sei o que Ainda por ganhar dois salários mínimos, tem que pagar imposto de renda, 7,5%, se eu não me engano. sou imposto de renda, esse cara aí, cara, vai faltar, vai faltar o dinheiro. Né? E é a mesma história que o Quincela fala lá quando roubava um cavalo no Velho Oeste e o cara era é condenado à morte. Por que isso acontecia? Porque cavalos são, são essenciais para viver? Não. É, tipo, não o cavalo em si, mas o que, que o cavalo representa. O cavalo não é só um meio de locomoção. Muitas vezes era um meio de locomoção por áreas que não dava para fazer essa locomoção a pé. Então o que, que são esses 100 reais, por exemplo, que um pobre perde? Pro Cogos é, sei lá, duas batidas de abacate, tá? Que ele não sabe, então é tipo o quê? É dois abacates, a luz que ele vai gastar pro liquidificador e a empregada para fazer porque não sabe usar o liquidificador. Ele já falou isso aí publicamente, vão atrás, né? Daí o pessoal começou a brincar que ele tinha medo do barulho do liquidificador. Ele <laughs> ficou puto pra caralho, daí a zoeira pegou e também de fogo de artifício. E daí o que acontece? Tá, e pro cara lá que é que é lascado assim, ah, ele vai comprar arroz e feijão dele, essas coisas, só que vai faltar algum nutriente. Isso aí vai piorar a saúde do cara, isso vai causar uma série de externalidade e que no final pode causar problemas no desenvolvimento do filho dele, pode causar todos os problemas. E cara, má nutrição Dá problema. O pessoal acha que não, não só tem arroz e feijão. Comer arroz e feijão não, tu tem outros nutrientes que tu necessita. E a pessoa não tendo acesso a eles, a pessoa começa a ferrar, começa a trofiar, começa a ter problema. Fica né? sem vitamina A por um tempo, fica sem vitamina B do complexo B, vitamina C da escorbuto. Tu tem a, a falta de vitamina D também, dá um monte de problema. Né? Fica trancado num porão como aquela guria lá da Austrália. Acho <laughs> que um arrepio aquela história. Da Austrália, não, da Áustria pai ah, pai dela trancou a guria e digamos assim, se forçou nela, manteve a guria há anos trancada dentro de um porão. Ah, isso Sei faz anos atrás. Em uma crise social para que as vídeo valerá mais que Bitcoin, exatamente. Claro, tu vai ter aquele momento assim, ó, que é a completa a completa disrupção, daí é o coisa aqui do da bala, da bala valer mais do que do que o dinheiro, né? Talvez até mais que o próprio ouro. talvez não em peso, mas Tipo, vai disparar. Eu... Porque a prata, com certeza, vamos colocar assim: vai valer pra caralho, ela vai estar sempre desfalcionando, porque o pessoal vai estar tirando e pouca gente consegue produzir. Daí tem que che chegar uma hora que o pessoal talvez consiga produzir, que algumas vezes é bom ter eletrônicos pra fazer isso. O consegue produzir, o que, que vai ser? Pô, vai precisar pegar automatizar mais funções Talvez você não queira pegar e ter Uma pessoa olhando toda a hora, você vai querer fazer algum tipo De sensor, coisa do gênero Então o uso desses eletrônicos desse conhecimento vai ser importante, até que chega uma hora Que o pessoal consegue voltar a usar a moeda né? As necessidades mais imediatas E o tempo de tu poder poupar e fazer Essas coisas, daí vão valer a pena Daí onde que o ouro cripta coisas A pessoa que vai ter provavelmente não vai se livrar tão fácil Porque sabe que uma hora vai valer né Mas é, assim vai Tu já terminou as quatro temporadas de Westworld? Caralho, lançou a terceira? <laughs> Tem que ver, né, Clã? Tem que ver. Qual a diferença entre o movimento libertário, somatório dos esforços individuais e individuais libertários? Sua organização, como você define esse termo? Não, o é que eu digo assim, ó. O movimento libertário é uma estrutura do pessoal que se auto-identifica como libertários, no qual eles reconhecem que, digamos assim, há uma grande organização ou deveria haver uma grande organização entre libertários de forma a conseguir cumprir os objetivos ideológicos vamos chamar assim né? de uma forma como se fossem os libertários para os demais libertários né? e muita gente eu vejo que faz isso aqui no principalmente no Brasil e lá fora e o que acontece é que eu vejo que é problemático disso muitas vezes traz um senso coletivista esse tipo de ideia no qual a galera Acha que está fazendo uma coisa em nome da... Das... Eu já vou ver a segunda questão aqui, tá? A segunda pergunta, tá? Não, não, não se preocupe, eu só vou responder e já leio a próximo. O pessoal acha que está conseguindo pegar e somar alguma coisa, expandir alguma coisa, mas no final simplesmente está criando um movi... uma... Aqui, se eu falar um movimento, eu já estou usando a, pra... a palavra que eu estou tentando definir, né? Mas ele tá... eles são criando, digamos assim, uma organização no qual tu tem uma representatividade da ideia com as finalidades que tu quer atingir, sendo que a ideia não trata de finalidades assim, ah, a gente vai ter uma sociedade da forma X. Só fala que não vai ser de uma forma específica, só fala que não vai ter agressão. E daí tu começa a criar uma representatividade, uma tentativa, digamos assim, de controle sobre essas ideias. Então, qual que é o problema do movimento libertário no final? Eu vejo que ele acaba sendo criado por pessoas que querem é, arranjar soluções para certos problemas que a gente tem, que a gente concorda que são problemas, tipo o Estado fazendo besteira, só que no final essa estrutura acaba sendo cooptada por não ter nenhum controle, como por exemplo que eu dei o exemplo lá no início do vídeo. O que, que é um cristão? O cara que simplesmente crê em Deus ou o cara que segue Cristo? Né? Tu vai ter a galera que acha que o libertarismo está correto, e tu vai ter a galera que vive libertarianismo, que no sentido assim que uh, se comporta de acordo com o libertarismo, que segue contratos, que respeita a propriedade privada, que reconhece que contratos são, uh, são direito e tudo mais. Tem gente que não, tem gente do movimento libertário que acha que contratos, né, que, por exemplo, assim que não foram assinados, regras privadas, as coisas, não vale. Acho que não vale. Né? Então tem gente que é assim. O problema desse tipo de gente é que daí no final começa a ter representatividade, começa a representar as ideias, mesmo não sendo. Uma pessoa que defenda as ideias libertárias de fato e vai expandindo. Tu então, tem gente que daí acha que a defesa do, e a manutenção da estrutura política, como o Kogos, o rádio o, o, e o Peter, né, para certos fins, dito esses fins como libertários, e muitos dos libertários, ditos libertários, vão achar que são fins válidos, começa a fazer uma defesa de uma estrutura política e uma atuação dentro da política que não vai ajudar em nada. E isso vai para qualquer canto, cara, até empresário. Então, assim, ó, o problema do movimento libertário, a gente já tem vídeo sobre isso, é que. Ele acaba não sendo uma coisa necessariamente organizada, uma estrutura central e tudo mais. Mas ele acaba sendo uma expressão coletivista das ideias libertárias por conta da finalidade dele. Entendeu? Então não é que assim, ó, ah, o movimento libertário está sediado na rua, sei lá, 15 de novembro, no número 203, apartamento 4, na sala 8. Não, não é isso que. No, no quarto andar, sala 8. Não é isso que eu estou dizendo. Não é uma coisa centralizada, organizada. Mas é uma expressão das ideias libertárias sobre um prisma coletivista. Porque daí o pessoal começa a pegar e não focar em fazer o seu e fica esperando que todos os outros façam alguma coisa. Como eu disse, eu falo para vocês: venham para a fronteira, se vocês querem fazer o seu, faço façam aqui. É mais fácil. Estou esperando que todo mundo venha para a fronteira para fazer uma coisa? Não, eu já estou aqui. Quando eu digo para vocês, vamos para o Uruguai, eu estou falando isso daí, não porque eu acho que todo mundo tem que ir para o Uruguai, é porque eu já vou. Eu quero ter vizinho libertário, não quero pegar e estar tá rodeado de gente que não pensa parecido comigo, pô. É só isso, estou fazendo um convite, eu não estou cobrando ação das pessoas. Eu acho que viver na fronteira é muito bom, mas talvez para ti não sirva, talvez tu não aguente. Por isso que eu digo, oh, se tu acha que tu não aguenta, não tem certeza, vem para a fronteira, vem para cá, a gente vê. Pior dos casos, tu vai pegar e gastar, vai descobrir que tu não aguenta, e daí tu pode, sei lá, ir para outro canto e com a, com a clareza de mente dizendo, eu não iria aguentar viver naquele lugar, não ia tancar. Né? E tancar as fronteiras estas. Então, o que acontece? A questão que eu digo é só essa: o movimento libertário é uma coisa centralizada? Não. Não é centralizada apesar de ela ter algum, alguma, algum digamos assim vale de centralização tipo canais e tudo mais mas o movimento libertário é uma expressão do, de um, uma ideia coletiva dentro desse, desse prisma de atuação né, que acaba fazendo o resultado que eu falei com, na live lá de janeiro de 2020 né? falei junto com o G a função principal que o libertário mais produz é vergonha. Essa é a função do movimento libertário. Então, o movimento libertário e ideias libertárias não são a mesma coisa. Tem uma diferença gritante, enorme, né? e não deve se confundir. Por isso que eu digo, o movimento libertário está falido intelectualmente, com os queoca, por exemplo, do Instituto Hofbard, defendendo Paulo Kogos que caga na cabeça do Hofbard. É tipo, o Instituto Hoffman, anti -Hoffmann. Por que, que está falindo intelectualmente? Porque essa galera nem sabe mais o que defende. O, o cérebro está carcomido já, já está cheio de verme. Tá, é, virou plantação dos insetos que, que os globalistas querem que tu coma. entendeu? É para isso que serve. Infelizmente, chegou nisso. Ah, e for você está feliz que está tudo pegando fogo, tudo dando problema. Não, óbvio que eu não tô. Mas eu já sei que é da merda. Eu queria estar errado, mas infelizmente, às vezes, eu acerto. É, é aquele negócio. O... O que você prefere? As, é, tipo, errar em tudo na tua vida ou acertar todas as previsões que tu faz? Porém, as previsões sempre são coisas ruins. Tu sempre tá prevendo coisa ruim e acertando. <laughs> o que tu prefere? Eu, eu, infelizmente, eu prefiro pegar e prever as coisas ruins e torcer que eu, que eu esteja errado, né? O Raid Felipe Dávila. Vale a pena criar conteúdo libertário, o cara mandou aqui o. Não sei não criar conteúdo libertário financeiramente não sendo bem sincero assim ó tu não vai conseguir viver disso para tu criar conteúdo no YouTube e ter um retorno tu teria que ter mais ou menos o meu tamanho sair fazendo todo tipo de patrocínio que tu puder e basicamente ordenhar o teu público por dinheiro, que eu acho isso um absurdo, tipo, aceito doações, essas coisas, mas não fico ai, vou fazer só se mandaram um Pix, ai não sei o que, eu quero isso, quero aquilo, quero aquilo. Não, aceito dinheiro, não sou hipócrita em dizer que não, não, não me importa. Não, eu gosto de ganhar dinheiro, quem não gosta? Todo mundo todo mundo fala que dinheiro, ai dinheiro, isso aquilo, aquele outro, mas ninguém rasga dinheiro. Pode ter certeza que ninguém rasga dinheiro. E o que acontece? O... A galera fica nessa daí, nessa palmolescência de ai, que não sei o que. Na verdade, agora que falei isso, eu tô até pensando, eu acho que eu tenho uma notinha aqui. Deixa eu ver isso aqui. Eu tenho. Ó. Agora eu até uma vontade só pra usar rasgar essa nota de 10 pesos, que é tipo 20 centavos. Né? Mas o... não vou fazer. Né? Isso aqui, bom dá pra alimentar quatro argentinos com uma nota dessa. Daí. <laughs> daí... O que acontece? O uh, tipo, todo mundo, ah, dinheiro, não sei o que. Não, teria que ter mais que o meu tamanho. Teria que pegar e quase ordenar a galera pra tirar. Ah, não sei. Dependendo de quanto você consegue convencer o pessoal, tu tira um salário, alguma coisa assim. Mas é uma coisa que tu passaria o dia todo fazendo, cara. Você teria que passar muito tempo em cima si, e fora o custo de fazer isso. Você tem o custo de internet, tem o custo do equipamento, tem o custo de paciência, tem o custo de estudar, tem o custo disso, tem o curso de aquilo. Então não vale. A escalabilidade desse conteúdo é complicado para um nicho muito pequeno. E outra, chega uma hora que tu fica sem conteúdo. Tu começa a tratar já muitas das coisas. Ou tu começa a se aprofundar cada vez mais e daí a tua retenção de público cai né? que não o problema não é nem se aprofundar mas o, é o negócio de se aprofundar de uma forma que faça sentido para tu não espalhar, espalhar teu público ou tu acaba pegando indo para assuntos mais superficiais né? no sentido assim ah o... vamos dar uma visão libertária sobre esse assunto. Daí tu começa a fazer isso aí tudo e força libertarianismo em tudo vê tudo com óculos de lente amarela né e se não vai sendo isso daí, tu começa a mudar o teu tópico, começa a defender outra coisa. Isso aí foi o que aconteceu com o Hyde, isso foi o que aconteceu com o Porto, isso está acontecendo com o. Com o Porto não, desculpa, com o. Com o Porto também, né? Mas com o Cogos, com o Peter assim vai. Então, o problema é esse: fazer um... somente um conteúdo libertário é meio complicado. Tu vai ter que sair um pouco dele, tu vai ter que ir pro off-road. Porque a galera muitas vezes assim, ó, pô, não, não se aplica tanto pra isso. Claro, tu pode achar, por exemplo, um padrinho do canal que o cara vai pegar e jogar, sei lá, dois mil reais por mês para ti, só para tu fazer o vídeo. Pode, mas tu não conta com isso. Né? Não tô dizendo que tem, só tô dizendo que possível completamente possível.